masaba wa masaba wa masaba wa masaba wa you

what okay. the

아 Terima kasih telah Na minha escolinha, então, de Sejam muito bem-vindos ao podcast. Obrigado, amigo, para mais um episódio. Hoje eu tenho aqui ao meu lado como co-host o Ivan Paz. E aí, galera, beleza? Quem tava com saudade de mim da primeira temporada aí, ó, eu vim aqui para provar que não tem treta nenhuma. Somos todos <laughs> amigos ainda. Ninguém pegou a mulher de ninguém, tá certo? <laughs> Hoje, na mesa, como diretor, nós temos o, o Renan. Fala aí para nós, Renan, se apresenta. Opa, tava tomando um golinho de cerveja aqui, mas estamos aí. Agora eu sou diretor. Beleza, Renan. Pessoal, lembrando que o nosso podcast ele tem o super apoio do, mercado, do Mini Mercado Brisa. Vocês encontram nas redes sociais como arroba mini, é, Brisa Mini. E as lojas do Brisa, lembrando, então, são no Shopping Itaguaçu. É, no Cobra Sol e em Capoeiras. Também temos como um grande apoio da Mochim desde a primeira temporada. A, vocês encontram nas redes sociais como Mochim Loja, é uma confecção de roupa masculina e feminina. Acessem lá e confiram todas as novidades da Mochim. E agora, então, temos o prazer de receber aqui o Rafa Lemos, engenheiro de dados, idealizador do curso é, Chora API e. Vamos lá, Rafa. Um prazer te receber aqui. Obrigado, Lércio. Beleza, Rafa. É, Tudo noite, bom. Ivan. Boa noite boa, noite, boa noite a todos. Obrigado pelo convite. Obrigado pela presença também de vocês. Estou é, muito feliz de estar aqui para a gente trocar uma ideia sobre o que eu mais gosto. É, análise de dados. Legal, legal. E, Rafa, acho que a gente pode começar é, conhecendo um pouco da tua trajetória. Conta para gente. Eu sou por formação é, administrador, fez pós-graduação em gestão de custos e resultados pela FGV e depois de 10 de anos trabalhando na área, eu simplesmente me descobri na área de dados. Eu passei uma... em 2018, quando a minha filha nasceu, eu passei uma fase tentando me descobrir, tentando entender o que, que eu queria da minha vida. E de repente apareceu um tal de Power BI, apareceu um negócio de análise de dados... Comecei a entender que realmente o que eu fazia como administrativo podia ser automatizado, podia ser melhorado. E todo esse processo foi de 2018 para 2019. Em 2019, que eu estava estudando Power BI, comecei a estudar um pouco de Pentaho, que é outra ferramenta que eu utilizo, eu tive uma oportunidade de uma entrevista numa startup. E nessa startup, a, o prazo de inscrição da entrevista já tinha encerrado, eu mandei e-mail para o pro responsável eu perguntei se podia ainda me inscrever ele falou que sim e na hora da entrevista eu levei meu notebook e mostrei o que, que eu podia entregar para eles de dados analisando a uh, todos os condomínios da região da grande flanópolis uhum. mostrei que tinha 2.800 condomínios e que poderia trabalhar dessa maneira mas era uma startup tipo que trabalhava com Com, da... com, condomínios? com condomínio é na verdade ele é, trabalha com. É um aplicativo de condomínio que ele presta serviços para administradores de condomínio. Aí os condomínios são os clientes finais, mas eles prestam serviço para administradores de condomínios. É, aí o que, que aconteceu? Eu, Dos 30, eu fui o único que levei o notebook para mostrar. Que mostrou alguma coisa. Alguma coisa. Porque eu sou administrador com pós em gestão financeira. Cara, o que, que você sabe de dados? O que, que você... Vai mostrar pra gente se você não, não, nunca trabalhou com isso. Uhum. Eu fui lá e mostrei. Montei um painel básico, mostrei que tinha pego dados da Receita Federal, trouxe para o Power BI, do Power BI, fiz toda a análise para poder fazer o processo de chegar no resultado dos condomínios. Eu até brinco. A única coisa que eu errei foi quantidade de empresas que eu mostrei para eles, que não era condomínio, eu deveria mostrar administradora de condomínio. Mas tirando isso, foi sucesso, consegui entrar. E de lá, cá, de lá pra cá, eu consegui migrar pra área e realmente estudei muito até chegar onde eu tô hoje. E por ser startup, eu comecei a aprender um pouquinho de API lá. Tu... Cara, legal, tu era de, da, administração, da administração então, tu não era da TI, não. não tem formação de não TI. Não, tem formação ah, TI. Aí, ó, já já pegou uma surpresa assim porque eu já imaginei alguém que fosse tipo assim ah o cara trabalha com APIs tipo assim porra deve ser muito nerdão assim da computação e pá tá ligado uhum. e 2018 2018 é, cara é muito bem recente então uhum. minha filha nasceu em janeiro em março eu pedi minha demissão onde eu trabalhava porque era no centro de Floripa é, tava correria não tava aproveitando muito minha filha Maio consegui um emprego, não, não deu muito certo. Julho consegui novamente, que foi numa indústria aqui em São José, que foi aí que eu comecei a conhecer um pouco de dados propriamente dito. Que eu comecei a trabalhar não com banco de dados, mas com arquivo CSV, mas já estruturado de uma maneira que a gente possa trabalhar, analisar de uma forma melhor os dados. Mas então, pensando pós-faculdade, a tua trajetória foi como analista de controladoria, financeiro? Ah, financeiro normal. É... foi assistente financeiro, depois fui para coordenador financeiro, cheguei a ser gerente financeiro administrativo. Che... É... Trabalhei numa empresa que trabalhava com importação de produtos lá da China. Aí fui coordenador financeiro da área, contas a pagar, contas a receber, emissão boleto. Fiz todo o processo administrativo financeiro. Do nada migrei. E essa empresa do, do, dos, aplica dos aplicativos de condomínio, tu trabalha com eles ainda não? Ou não. É, essa daí é uma história engraçada. Antes da pandemia, lá no início de 2020, é, eu, o dono da empresa chegou e falou: "Rafa, eu não quero perder você, porque estava fazendo trabalho legal e tudo mais". Eu falei: "Eu não tenho intenção de sair". Mas vamos dizer que foi janeiro ou fevereiro. Em março, um conhecido meu lá da FGV é, mandou no grupo lá de Power BI e tudo mais que eu participo que tinha uma vaga na empresa dele, outra startup aqui de Floripa também. Eu falei: tá, o que, que é para ser? O que, que vai ser? Ah, vai trabalhar com Power BI, vai trabalhar com toda a estrutura da Microsoft. Aí me abriu os olhos e eu gostei. Só que recentemente eu tinha falado: não, a princípio não vou mudar. Aí, só que como já tinha começado a pandemia, como tinha começado tudo, falei, tá. Uma, uma, uma questão é, não, a princípio não vou. Mas se surgir a oportunidade, acabou acontecendo. Aí ele falou, tá, mas recentemente você falou que não, não ia mudar. Eu falei, tá, mas eu não sabia que ia ter pandemia também, o que, que eu posso fazer? As coisas mudam? E não sabia que ia ter uma proposta melhor também, né? <risos> Exato! <risos> As coisas mudam, a gente não pode é. ficar parado. Mas cara, é, puxando um parênteses aqui, pior que esse negócio de ah, mas você pretende ficar na empresa muito tempo, que nem de outros mercados assim, né? A galera acha valoriza mais a gente fica muito tempo na mesma empresa. Uhum. Tipo, ah, o cara fazer carreira na empresa e tal. E às vezes passa uma má impressão tu trocar de emprego com muita frequência. Dentro da TI isso é um pouco invertido, né? Uhum. Na TI tu tá o tempo todo pulando pra outra empresa. E às vezes eu vou fazer uma entrevista e os caras perguntam, tá, mas o que, que me garante que tu não vai ficar aqui um ano e vai para outra melhor? Eu assim, cara, nada te garante isso. Se eu vier outra oportunidade melhor do que essa, eu vou trocar, tipo, tô sendo sincero, tá ligado? Uhum. Vou fazer o quê? Vou dizer, não, eu amo a tua empresa e vou negar a outra lá que tá querendo pagar mais. Não só pagar, mas, sei lá, uma Benefício. oportunidade mais legal, mais interessante. Enfim, cara, não tem, tá ligado? Se a empresa que quer te segurar realmente quer te segurar, eles têm que cobrir as ofertas, fazer alguma coisa para te manter, né? Sim. E, e pegando esse gancho, já que vocês dois são dessa área, o que, que vocês notaram aí nos últimos anos, talvez em especial depois da pandemia, teve mudança com relação a essa quantidade de, de vagas, essa essa mudança de emprego, se tu não ficar tanto tempo assim? Porque... É, chega tive acesso aí eu trabalhava numa empresa que, que eu, eu atuava é, fazendo negociações para TI e o quanto esse mercado ficou aquecido pelo que chegou para mim né e também o quanto que chegava até até no meio dos profissionais de TI gozações assim tipo memes de ah olha o que essa empresa me ofereceu uhum. nem se apresenta com essa proposta realmente isso acontece cara <laughs> acontece, acontece. Aí, come, começa aí que depois eu Complemento. É, é que na verdade, primeiro eu vou falar da parte de BI mesmo, que é onde que eu me, me, onde eu conheço, onde eu atuo realmente, Sim. é uma área muito nova no Brasil aqui. Né? O, o pessoal de RH está conhecendo, o pessoal administrativo está conhecendo e muita gente que é administrativo está migrando para essa área. E como até o Ivan comentou, tá, mas você não é TI, não, eu não sou TI. Eu faço muita coisa de TI, só que eu não sou TI. Então, essa adequação vai demorar alguns anos ainda para o pessoal entender realmente o que acontece. Logo, as vagas estão muito altas, tem muita vaga, só que às vezes, na maioria das vezes, a, o, o que é pedido em relação ao que é o retorno financeiro, que é o objetivo de todo mundo, não se adequa. Na maioria das vezes ele está abaixo do esperado, da exigência das pessoas, do que a vaga exige, na maioria das vezes. É, e por isso tem muita gente migrando de, de, de trabalho, de empresa, por causa disso, aparecer uma oportunidade melhor, ele vai. E essa empresa aqui, onde ele estava, não entende que se segurar esse profissional, que realmente está se capacitando, está desenvolvendo, ele vai crescer, ele vai desenvolver. São, não são muitas que fazem isso, mas uma parte realmente faz para poder é, tentar segurar o funcionário. Tem muita vaga, muita, muita, muita vaga mesmo dessa área. É, e tem falta de mão, é, mão de obra qualificada. Falta pessoal estudar, falta pessoal desenvolver nessa área. E, focando um pouquinho na questão da API, é, é mais novidade ainda pra galera. E, e é por isso que eu me apaixonei por API, pela forma que é feito, pela forma que é tudo, tudo acontece e a galera tem dificuldade nisso. Tem dificuldade em entender para analisar os dados. É, complementando um pouquinho assim da área da TI em geral, porque como ele falou ali, tipo essa parte de engenharia de dados, ciência de dados, é uma área que tá meio que num limbo assim, de um administrativo TI, não é 100% TI, né, uhum. mas puxando aqui um pouquinho mais para para TI que que eu tô há mais tempo assim. Eu vi que na época Tipo, eu fiz, eu fiz sistemas por coincidência, porque assim, não era a paixão da minha vida. Eu tinha facilidade, eu gostava de computador, sempre fui nerd e tal. Mas eu pensei assim: ah, cara, sistemas ali na, na Federal de Santa Catarina tava com uma, uma nota de corte ok, não era tão difícil de passar. Daí eu, ah, eu gosto de computador, então eu vou. Só que eu não fui com aquela coisa visionária de tipo, não, porque daqui a 20 anos esse bagulho vai estar tá bombando. Isso aí foi tipo meio que sorte, sabe? De eu cair numa área onde realmente tem esses memes que, que tu falou de. Ah, que às vezes propostas de emprego com salário e benefícios que para outras áreas seria muito bom, Sim. o cara da TI não nem, nem sai de casa para fazer entrevista. Porque, tô, porque tipo, é, não é custo-benefício o termo que eu queria, como é que é? É oferta e demanda. É oferta e demanda, tipo assim. Beleza, se tivesse menos oferta, seria bom, mas, tipo, é tanta, é tanta empresa querendo te contratar que tu vai escolher a que tem o, o pacote melhor, né? Então, acaba que rola esses memes, assim, de, de certas propostas uhum. que parece boa, mas que a galera despreza. Que nem esses dias foram mandar num grupo de amigo nosso, assim, um amigo nosso mandou uma vaga, ah, estamos procurando alguém que entende de HTML, JavaScript, não sei o que, não sei o que, não sei o que, um monte de coisa. Daí eu falei, cara, cadê a, a, a proposta salarial? Ah, não, mas isso é negociar, não, é negociar o baralho, né, cara? <laughs> tipo assim, se não tiver uma média de quanto que eu vou ganhar, eu nem entro em contato. Uhum. Tipo, e daí a galera fala, nossa, mas tá podendo escolher, hein? Aí tu para e pensa, cara, mas realmente, às vezes parece um pouco de até. Parece que o cara tá se achando, mas não, cara, é o mercado que tá assim, sabe? Tipo, não mas tem o que fazer. Um exemplo prático. Se hoje surgiu uma proposta pra um profissional de TI que exige 100% presencial, ela já imagino que nem... Nem considera, né? Depende. depende. Depende quanto o cara vai te pagar. Tá. <laughs> Se é, valer a pena. É, é, é uma tendência, né? O trabalho remoto. Remoto. São, são dois fatores. Primeiro, o quanto que a pessoa quer migrar de área, que aí é o caso do, do BI. E segundo, é, realmente depende da proposta. Se o cara real, realmente é administrativo financeiro e, e quer migrar pra essa área, realmente ficar somente na criação do dashboard, criação, fazer todo esse processo... Ele talvez aceite. Porque é conseguindo migrar diária. E para mim, eu nem olho. Hoje eu não olho. Se for presencial? Se for presencial, eu não olho. Uhum. Eu não, só, só se tiver, como você, você falou, Ivan, o valor ali para é é, as condições. Tudo, ali é uma, pra gente... tudo é uma balança, né? O cara vai chegar, não, eu quero que você seja diretor de desenvolvimento de um grupo aqui, é presencial, mas eu vou te pagar 100 pau por mês. Paga o lugar de Aí casa. Aí tu, opa, peraí, tá ligado? É, é. <laughs> tudo é uma balança, mas realmente acho que até... É, isso expandiu muito no início da pandemia, né? Antes da pandemia era muito normal as empresas exigir presencial. Com a pandemia, o pessoal começou a se acostumar a trabalhar de casa e depois que a pandemia meio que acabou, né, foi voltando ao normal, o pessoal, opa, peraí, por que eu vou ter que voltar para o escritório agora? Então, muita gente começou a tipo, não, não vou voltar mais, se não quiser, tchau. E trazer uma outra situação que foi experiência prática. Quando eu estava numa empresa, assim que eu entrei, o comentário: a empresa precisava se modernizar em termos de sistemas e tudo mais eles falavam o seguinte vamos trocar o ERP e depois vamos fazer ondas de para fazer os módulos financeiro de compras logística e tudo mais e passado um tempo um pouco antes da pandemia é meio que se inverteu é, surgiu dentro da empresa o conceito de transformação pelas bordas transformação digital ou seja cada departamento meio que fica livre para ir atrás da, da ferramenta que mais aderen, que é mais aderente uhum. a única preocupação é que ela seja é, que seja possível integrar ela a um possível aos aos RPs principais do mercado vamos colocar assim vocês notar isso é uma realidade que eu vivi lá ou isso é de mercado e quanto isso está conectado à API essa questão de poder integrar sistemas é, a minha questão de API é, eu sou consumidor dos dados eu não faço integração propriamente dita de dados questão de RP e tudo tá. mais é, eu eu estudo para analisar os dados. Por exemplo, vou dar o exemplo do Conta Azul, que é um software, é um SaaS, aqui em Santa Catarina, Joinville, e que muita gente trabalha com ele. E a galera quer saber quanto que faturou, quanto que recebeu, quanto que tem de proposta, clientes e tudo mais. Qual é o melhor cliente, qual é a melhor região de vendas e assim por diante. Uhum. É essa estrutura de dados que via API eu mostro como fazer, como estruturar, coletar os dados para análise. Eu não faço essa API, o curso, o que eu trabalho, eu não faço a integração por sistemas, tá. porque já é voltado mais para uma parte de engenharia de dados de software. O meu é engenharia de dados para BI. Tá, Aí eu foco mais nisso, para análise de dados, para de, tomar decisão e só que o que você falou na questão de ilhas, vamos dizer assim, isso daí está acontecendo porque cada vez mais os analistas financeiro, administrativo, de cada departamento, eles estão entendendo que precisa ter uma pessoa para desenvolver é, dashboards, desenvolver as análises, para os gestores tomarem as decisões. E, ao invés de ficar focado na TI, que aí é um gargalo normal que das empresas, ao invés de focar na TI, até estrutura a base de dados o, as áreas conectam lá na base de dados e utilizam o que é necessário isso daí tá acontecendo no mercado ao invés de ficar responsável até ficar responsável outros departamentos Mas ficam responsáveis se desenvolvem desenvolve desenvolve nessa área de tá. cada área é, teve um em 2020 eu ministrei um curso numa indústria lá em Aquarim e, e era exatamente isso as áreas eram responsáveis pelo desenvolvimento dos dashboards tinha a TI fazia falava para a TI o que eles precisavam de dados a TI disponibilizava e a área utilizava os dados disponibilizados pela TI para poder criar os dashboards o... puxando um parênteses do teu comentário ali que eu acho pelo que eu entendi que também é, antigamente tinha muito esquema assim de tipo, ah, tu tem que administrar uma empresa, então tu vai lá e encomenda um ERP, tu encomenda um sistema personalizado para as necessidades daquela empresa. Uhum. Só que hoje isso meio que entra muito numa reinvenção da roda, que é muito custo, porque como o software tá muito caro, se tu mandar desenvolver um software próprio para aquele teu negócio, pode sair muito caro. Então às vezes é melhor tu contratar softwares separados para áreas separadas, tipo, sei lá. Para vendas tem o Salesforce, que é muito bom. Aí tem o Conta Azul para gestão lá de conta financeiro. Aí tem o não sei o que lá para gestão de RH. Então cada departamento da empresa contrata livremente os seus próprios sistemas e usa. E daí é muito mais fácil, é mais barato tu. Pagar alguém para desenvolver a integração de dados entre esses sistemas para que uhum. eles possam conversar, do que tu propriamente encomendar um sistema inteiro só para aquele negócio que tu vai estar tá reinventando a roda. E a, o módulo financeiro não vai ser tão bom quanto o Salesforce, claro. o módulo de vendas, uhum. quer dizer, o módulo financeiro não vai ser tão bom quanto o quanto Azul, né? Uhum. Então, ali onde eu trabalho acontece bastante isso. Foi um, foi um dos lugares que eu vi isso primeiro, assim, que claro. o pessoal tava fazendo meio que um catálogo, a empresa. Tem mais de 1.300 softwares diferentes contratados assim, tá ligado? 1.300 softwares. Tipo, é... aí eu olhei assim, eu, caramba, e eu pensei bem isso aí, assim, cara, mas por que, que eles não fazem um deles, né? Tipo, cara, imagina tu reinventar a roda 1.300 vezes. E ficar dependente de um módulo que talvez não seja tão bom, né? Exatamente. Aí no, aí, no caso, a, a, os setores lá têm mais liberdade de contratação de software. E eles têm lá um, um setor de TI da empresa que faz essas integrações quando necessário. Eu preciso que os dados de venda comuniquem com os dados de RH, com dados de não sei o quê. Aí tu faz é né, uma camada que a gente chama de middleware, né, que tu, é, é o software que fica no meio, né, literalmente, uhum. entre um software e outro. Tipo, como se fosse um, um, um comunicador, um integrador ali. Sim. Mas então, Rafa, o teu trabalho num, num cenário desse que o Ivan estava comentando. Tu, tu consegue coletar os dados desses diferentes softwares para relatórios, para dashboards, Sim. então é, é, é isso que tu consegue fazer essa integração. É isso daí. É o foco é esse. Mas como o Ivan comentou, também dá para utilizar para essa integração toda. Só que o, é, fazer essa integração eu não faço. Eu não, eu sei como fazer, mas eu não chego a fazer porque aí entra numa área mais específica de TI. Que é a integração dos dados propriamente dito. Mas pro o gerente, pro diretor lá, provavelmente ele está mais interessado nessa consolidação dos diferentes dados para enxergar de uma forma mais dinâmica, prática e objetiva. Exato. É isso aí. Essa é a ideia. Mas então, nesse sentido, Rafa, comenta para nós o que, que é API, assim, para que, que serve, Não, talvez dá uma traduzida para nós aí, se possível. Cara, a API ele é uma integração entre sistemas. Por exemplo, toda vez que você vai pedir comida no, no iFood, você vai lá, vai digitar, ah, quero sushi. Você foi lá e digitou sushi. O que, que o aplicativo faz? Ele manda uma solicitação lá para a base de dados do iFood, e, aí o iFood não é isso daí é segundos, né? nem segundos. É, ele verifica todos os restaurantes de sushi que tem na região e retorna para você. Essa comunicação, esse envio de dados é a API. O que que o que, que ele faz? Ele é uma integração para. Você manda um comando para o iFood, o iFood retorna via outro comando para você. Essa integração de dados, essa, esse retorno que você enxerga o resultado, é, é possível por causa do API, que é um, uma forma de comunicação de navegar os dados de uma ponta a outra. Aí tem protocolos de segurança, tem N. Situações, mas basicamente é isso. Ele carrega dados de uma ponta a outra. O Ivan, que não sei se pode complementar um pouquinho pela, Cara, pelo conhecimento, é que API é um conceito bem amplo, né? Assim, mas é pelo que, pelo que tá falando, assim tá, tá falando meio de cliente-servidor, né? Isso. De aplicação cliente-servidor. Mas eu imaginava sim as tuas APIs mais voltadas, como tu falou, para coleta de dados para BI, né? para uhum. relatórios. É... Pois é, agora eu perdi a linha do raciocínio é um pouco aqui. mas o Tu trabalha então com API de servidor, assim, de, de, de software? De software, isso. Ah, tá. Acho que era mais voltado para dados. Galera. Oi. Deixa eu só chamar a atenção para o chat aí. Tem um pessoal dando um alô aí para o Rafael. Se, ele puder, se você puder acompanhar aí, ler junto, para uhum. ver se ele conhece alguém. <risos> <risos> ah, tá aqui, ó. Rafael Arruda, grande professor meu de Pentarro. Obrigado, Arruda. Alice, minha esposa. Obrigado. Um beijo, Alice. Maria também. É, o Diego, aluno. Renan, obrigado. Rafael Chará também. Obrigado, Rafael Zam Zamuner. Victor Lopes. E o Thiago Viana, toda a galera da, da comunidade Pentaho, da comunidade Power BI, tá? obrigado a todos pela participação aí. Cara, desculpa, uh, ia chamar a atenção para a pergunta do vitor que eu achei interessante aqui, cara. Quais são os principais dados que toda empresa poderia usar de forma inteligente? Acho que até um pouquinho antes disso ali, que uh, tu comentou bastante sobre dashboards, né? usou essa palavra várias vezes. Aí só para explicar melhor assim para galera, né? O que, que é um dashboard? O que, que é um BI, de fato? Porque a gente fala tipo ah usar os dados de forma inteligente, mas qual que é a cara disso? Como é que isso é apresentado para um usuário, né? É. Dashboard, eu vou pegar um exemplo do, do carro, do veículo, do nosso carro. Se a gente for viajar daqui até Curitiba sem o painel de controle de velocidade, sem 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 nada, a gente está cego ali? A gente consegue chegar em Curitiba? Sim. Teoricamente consegue. Aí a gente vai ter que ir pelo fim se vai ter combustível, se não vai ter combustível, qual a velocidade que a gente tá, tá fazendo e tudo mais. Dashboard, ou a, essa um painel, um painel, de, painel dados. de dados, é exatamente isso. É um painel, uma navegação, um painel que a gente consegue enxergar os dados da empresa. Da mesma forma que a gente consegue enxergar os dados do carro. A velocidade que ele está. Quanto de combustível ele, ele tem, a temperatura do carro. Temperatura a, do óleo, etc. Óleo, uhum. to, todos os indicadores que tem no painel do carro a gente pode ter no painel de uma empresa. Que aí é faturamento, é, a, quanto que tem recebido por, por mês, qual é o turnover na questão de, de RH, indicadores financeiros, indicadores comerciais, é, propostas em aberto Quanto, quanto que tá, quanto tempo leva para fechar uma proposta e assim vai e é isso que é um dashboard aí da área financeira tem faturamento tem quantos a pegar quantos a receber comercial aí tem a parte do de qual produto tá vendendo qual é o, o maior margem menor margem marketing também a gente pode trabalhar no Facebook Ads Google Analytics aí tem toda Você tá essa tendo parte clique taxa de retorno uhum. Do clique né tipo coisas assim que é, tu, tu processar esses dados para tu obter informações Que alguém pode ir lá e tomar uma decisão Estratégica baseada naquilo né? Que é o, tem o conceito De data-driven, né? Isso, Hoje em dia data -driven. Não somente no feeling Do gestor Porque antes A, a empresa tá indo para frente Beleza, quem tá comandando a empresa? O dono O dono já tem experiência, então ele sabe o que fazer Aí chega alguém Que quer Inovar, só que ele não tem dados para tomar a decisão. Será que vai dar certo? Será que não vai dar certo? Será que a, a gente diminuir o preço de produtos vai valer a pena? A gente vai conseguir vender mais ou não? Se a gente não tiver esses dados nas mãos, a gente não vai saber se uma diminuição de preço vai acarretar no melhor faturamento ou se a gente aumentar o preço, apesar de vender um pouco menos, o nosso, nossa margem vai estar maior. E nesse sentido, o que, que torna um dashboard melhor do que o outro? Vou me arriscar aqui com duas coisas. Capacidade de processamento e a interatividade dele, o quão dinâmico ele é para eu clicar e tudo mais. Seria isso? E o que mais poderia destacar um dashboard de outro? Ou de uma plataforma, de uma ferramenta para outra? É entregar os, da... os indicadores, KPIs que o gestor precisa. Independente se é interativo, hum. se não é interativo, hum. ele precisa entregar hum. o que o gestor precisa para tomar a decisão. É isso daí que o dashboard tem que mostrar. Ele não precisa ser bonito, não precisa ter aquele. O clique, clique ali. Lá. Muito não, não precisa interativo. muita coisa. Óbvio que melhora. Tá. Mas não precisa muita coisa. O importante é entregar os indicadores que o gestor precisa para tomar a decisão. O, acho que, puxando da pergunta dele, assim que é uma, uma curiosidade minha também, que sou um pouco da área ali, mas não nunca entendi bem, porque não é bem essa parte que eu trabalho, mas tipo. Na, minha, na empresa que eu estou hoje também se usa Power BI. Uhum. Eu trabalhei numa outra empresa que usava ClickView. E há muito tempo atrás eu mexi um pouquinho no Pentaho, que é open source e não sei o quê. De certa forma eles são concorrentes, né? Só que, tipo, o Power BI hoje domina o mercado, mas o que que torna um melhor que o outro? Por que, que muita gente do ClickView, por exemplo, migrou para Power BI, ou por que, que prefere usar X ou Y? Eu, vou, eu posso dizer que é a preferência. Todas as ferramentas atendem muito bem. O mercado, eu vou citar o Power BI porque eu tenho experiência, o Pentaho eu só tenho experiência na parte de tratamento de dados, no Pentaho Data Integration, que é tratar os dados apenas, dashboards e tudo mais, eu não, não cheguei a, a fazer. O Power BI, ele tem uma vantagem da Microsoft, porque todo mundo trabalha com Excel, qual empresa que não trabalha com Excel? Ah, agora tem Google Sheets, tudo bem, mas... Não deixa de ser uma. Excel domina um, o mercado o nessa domina. parte ali de, de planilhas e tal. Exato. Então é mais fácil alguém que já está acostumado com Excel ver o Power BI como, com bons olhos do que uma outra ferramenta. Um Clique, um Pentaho, um Tableau. Por quê? Porque é uma ferramenta que teoricamente ele vai conseguir dominar. Porque já é Microsoft, ele já o layout já é mais padrão amigável, O padrão de layout, de interface, interface gráfica já é parecida. Mais. Aí por isso que o Power BI. Tem maior aceitação no mercado. E o principal? Ele é gratuito como desktop. Você instala na máquina na sua máquina, você pode desenvolver tudo uhum. e você não vai pagar um centavo para isso. Só vai começar a pagar quando você começar a utilizar realmente os recursos da Microsoft. Por exemplo, ter o painel online. De publicar ele publicar online e paga, e tudo né? Mais. Uhum, começa a pagar. 10 dólares, eu, eu acho que é 10 dólares por mês. Por usuário? Por usuário. Né? E é baratíssimo. 60, 70 reais para ter um painel, para ter uma análise de dados, o gestor não é caro para uma empresa. Cara, pensando, é pior que é barato mesmo, assim, pensando em, em software profissional, né? Geralmente software profissional é mais caro que software pra, uhum. pra casa, assim. Mas, cara, tu vai pegar hoje em dia um Office, o próprio Office é muito mais caro que isso, cara. Exato. Tipo um Office original, sei lá, quanto é, custa? Uns 500 conto. É mais ou menos isso. Ah, e, e o principal a gente só, se dependendo da estrutura da empresa a gente só vai pagar o, o usuário o usuário pro porque os demais a micro, o Gateway que é para poder atualizar uh, os dados que é ele, a conexão da Microsoft com a conexão do banco de dados que tem que ficar em algum lugar é gratuito a gente precisa ter uma máquina para poder uh, atualizar Eita. os dados uhum. mas essa máquina normalmente é o servidor e o servidor, normalmente, a maioria das empresas já tem. Óbvio que algumas já estão em SaaS no, na nuvem e não acabam não tendo. Mas 90% das empresas já tem. Ou tem algum computador que possa utilizar como servidor. E pegando o concorrente, aí, um dos principais é o ClickView. É, a licença dele é um valor bem bem elevado, né? Bem elevado. Bem elevado. Eu não, não, não não sei custos deles, mas ClickSense e Tableau são, são elevados. Aí a gente tem o Google Studio. Data Studio que é gratuito só que tem suas limitações porque a Google tem outro software que é, que é pago que ele investe mais naquele do que no, no, no Data Studio e, é, e seria isso aí tem o Excel também que muita gente faz no próprio Excel só que os recursos do Power BI para análise cruzar dados processar. É, muito, é, processar é muito maior do que o Excel Vou dar um exemplo na indústria que eu trabalhava. É, lá eu comecei a trabalhar custeio do, da fabricação, do que a gente fabricava lá. E eu consegui chegar no detalhamento de que o material que estava sendo lançado em descarte era material de limpeza. Sabe aqueles perfex para limpar mesa e tudo Sim. mais? Uhum. Isso daí é material de limpeza, estava sendo utilizado no descarte. Isso daí eu consegui chegar, por causa dos cruzamentos... De dados dentro do Power BI No Excel eu não conseguiria chegar Nessa granularidade Nesse detalhamento Aí a gente conseguiu A partir de uma análise Que eu fiz com o gestor Ver que estava lançando Errado já há alguns meses Para corrigir, porque isso daí Interfere diretamente No resultado da empresa Por incrível que pareça, principalmente uma fábrica Por causa do descartado sabe uma, uma eu lembrei de uma, de uma coisa que eu estava filosofando esses dias em casa até essa semana pensando nesses negócios de ciência de dados assim né que tu vê por exemplo os mercados Angeloni, Giassi, tem por exemplo a ah, Clube Angelone tem o, o amigo Giasse lá que chega no caixa os caras pedem para tu botar teu CPF Aí é eu ficava pensando assim, cara, por que, que os caras pedem pra botar o CPF, né? Porque tu vai gerar O mercado ele gera dados ali de compras, né? Cada coisa que passa no carrinho, eles sabem o que, que tem nos carrinhos. Mas se eles não conseguirem vincular isso com o perfil de consumidor, eles não têm como analisar, tipo, quem que compra o quê, né? Agora tu vai lá e tu faz um cadastro para ganhar uns pontinhos lá no Clube Angelone, tu bota teu CPF e na hora o cara sabe que quem comprou ali o Nuggets, o leite e a cerveja... Foi o Ivan, de 34 anos, que mora em São José. Uhum. Aí com isso eles têm mais é, relação entre os dados uhum. para poder criar perfis de consumo e, e coisas assim, né? Sim. E isso daí eu vejo muito é interessante que eu vou bastante no GAS e sempre. Toda vez que eu digito meu CPF, eu lembro de. eu penso nisso. Quem trabalha muito bem com isso é a Amazon. Só que eu não vejo os supermercados trabalhando de fazer sugestão, fazer sugestão, comprou isso, você é, ou de repente uma promoção do tipo, ah, eu vou todo mês, eu vou lá, compro produto, né, caixa de leite, vamos dizer assim, todo mês eu vou lá e compro, todo mês eu vou lá e compro, é assim, ao invés do supermercado pegar esse dado, tratar e entender o perfil de consumo do Rafael, eu não vejo isso acontecer. É, do tipo, ó oh, Rafael, a gente tá com promoção, ó oh, Rafael, se você conseguir, se você vir aqui, é, leva duas caixas, paga, paga uma, alguma coisa do gênero. Não <laughs> tem, eu não vejo isso. Principalmente porque eu tenho o um aplicativo do, do Jazz e eu não tenho nenhuma notificação, eu não tenho nada. É, eu, eu, eu ia comentar do aplicativo que tem, mas eu nunca usei, assim, eu nunca instalei tipo aplicativo. Eu só vou lá, boto meu CPF pra às vezes ganhar um descontinho, uhum. mas eu não, não colhei o aplicativo. Mas realmente, na, na compra online, tem muito esse negócio de sugestão, né? Tipo, que nem tu falou da Amazon ali, que ah, quem comprou esse livro também compra. Os compraram... não é? ah. Essa análise de, desse cruzamento para fazer as sugestões. Assim, no mercado, eu, talvez. Eu, eu nunca trabalhei num supermercado, não sei como é que funciona essa parte do negócio deles mesmo. Mas eu imagino, assim, que eles tenham pelo menos uma análise dos dados de tipo, que tipo de produto vende mais no início, no meio do Entendi. fim do mês, uhum. ou por horário. Ou até... tem aquele caso, aquela historinha clássica lá da cerveja Isso, e, do, é. e da fralda. Uhum. De tipo assim, através de uma análise de dados, os caras decidiram botar a fralda e a cerveja longe uma da outra, porque perceberam que comprava quem comprava uma, comprava outra, e botar longe faz o cara ter que andar pelo mercado e talvez achar alguma coisa que ele, que ele esqueceu que tem que comprar uhum. também, né? Então talvez eles usem os dados dessas outras formas, assim, tanto para definir. Não, não pra, é, personalizado, não sei se talvez valha a pena para eles personalizado, tipo assim, o perfil do Rafael. Sim. Mas eles sabem o perfil do jovem de, de 30 ah, a 35 aham. anos que mora na região tal. É, eu ia comentar essa correlação de dados, Ivan, porque da minha época de faculdade, que eu lembro de eles trazerem assim: ó o, o pai de família, numa sexta noite, sai de casa para comprar fralda. A correlação que eles fizeram: comprava cerveja, porque vai passar a sexta-feira à noite em casa e tal. E aí com isso eles fazem a estratégia dentro do, das ilhas ou do mercado em si para uhum. distribuir esses produtos. Né? Sim, e daí tem a dá para fazer traçar até a, a diferença entre a análise de dados e a decisão que o gestor toma em cima, né? Sim. Porque assim, a análise dos dados qual que é? O cara, o pai de família lá de tantos a tantos anos, vai no mercado comprar fralda e acaba comprando cerveja. A decisão mais óbvia seria tipo assim: ah, vamos botar a cerveja à fralda do lado, porque facilita a vida do cara. Mas tu não quer facilitar a vida do cara, tu quer que ele compre mais, então a decisão é certa foi o quê? Botar longe, longe, porque daí o cara atravessa o mercado inteiro. Outra coisa que eu notei, sei lá, não foi tão recente assim também, mas eu achei interessante que as escadas rola rolantes do shopping é, todo dia elas invertem de, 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 de direção. Tipo assim, a de cá sobe a de cá desce. No outro dia inverte porque isso força as pessoas a fazerem rotinas diferentes dentro do shopping e eles acabam passando pela vitrine de lojas diferentes porque se sempre a mesma escada sobe tu sempre faz o mesmo caminho então é tipo até uma coisa assim que pode influenciar na na, na venda tipo cara o cara vai ver mais lojas vai passar por mais corredores que... se ele tiver que fazer outro caminho que é analisando minerando esses dados vamos colocar assim que tu consegue enxergar essas correlações e fazer essa tomada desse de fazer os testes porque de repente a ah, não ficar alterando o sentido da escada rolante não pode não, não surtir não efeito sur... não né? efeito mas de repente surge fazer... fazer o teste vamos colocar longe a fralda e a cerveja o que, que aconteceu ah faturou mais beleza então vamos deixar assim ah faturou menos então vamos colocar perto para ver o que vai acontecer e também o que a gente colocou no caminho né botamos nesse é? ponto nesse o que que tinha no caminho aí talvez inverte, bota numa outra direção no supermercado e é essa a ideia é essa é a questão de ter um dashboard para entender o que que acontece. Aí, com perfil também, faturamento e tudo mais, para tomar decisão. A partir do momento, ó, a partir do dia 3 de julho de 2022, a gente tomou tal decisão. O que, que vai acontecer daqui para frente? Ah, vamos faturar mais X produtos. Beleza, então valeu a pena a decisão. Não, faturamos menos o produto que a gente queria. Então vamos alterar novamente vamos testar novamente. E essa é a ideia. O... hoje até isso já está indo um pouquinho além com inteligência artificial, né? Uhum. Que até ia te perguntar primeiro antes de comentar se tu já trabalhou com análise de dados com machine learning, alguma coisa envolvendo inteligência artificial. A, a empresa que eu trabalho, ela tem inteligência artificial, ela trabalha com isso. Só que aí eu preparo os dados para a pessoa chegar e fazer toda essa análise. Porque a inteligência artificial precisa dos dados do passado para entender o futuro. É, então, eu auxilio nesse tratamento dos dados e a pessoa responsável faz toda essa parte de Machine Learning para poder fazer todo o tratamento, os indicadores e tudo mais a partir disso. O... Só para a gente também dar uma, uma clarificada para galera de Machine Learning: né? Machine Learning seria tu. Do... Uh... Deixa eu ver como é que eu posso dizer. É ensinar um, um, um software a detectar padrões. né? Padrões, às vezes, que são muito minuciosos, que às vezes nenhum humano detecta. E, e isso tu faz através de comparação de certo e errado. Né? Tu, tu fornece para o sistema, tipo assim, ó, uh, digamos que seja uma análise de imagem de, de, de coluna vertebral para saber se o cara teve ou não uma fratura. Sei lá, um osso, do braço, qualquer coisa. Tu manda. Tu manda para o sistema 10 mil fotos de osso quebrado e 10 mil fotos de osso não quebrado. E o software ele começa a fazer as comparações e ele começa a aprender até que chega um ponto que tu passa uma foto nova que ele nunca viu e ele vai dizer, ó, esse está quebrado, esse não está quebrado nesse sentido aqueles captcha e recaptcha que a gente faz lá clique onde é que está o ônibus clique onde é que está o poste clique onde é que está a faixa de pedestres isso certa vez eu vi que eu acho que é para gente ensinar que treinava robô treinar né? Treinar o robô é. para a gente faz um a gente testa vai alimentando o robô para ver onde é que estão as coisas eles é o recaptcha eu não, eu, não, eu não cheguei a pesquisar muito a fundo assim mas eu lembro que tinha essa história de que o recaptcha estava usando a galera para treinar robô de reconhecimento de caractere porque ele te, ele pegava trechos de, de, de livros ou de caráter meio bagunçado e mandava tu digitar, só que ele sempre mostrava dois. Um deles, eles já sabiam a resposta, que era, que era realmente o teste para saber se tu é ou não um robô. Uhum. E o outro tava te usando para alimentar, pra alimentar ah, o, a, o, o robô, para o robô aprender a reconhecer da foto aqueles caracteres. Seja, então né para te poder Pode identificar. Ser. Pode ser também. Pode ser. O, dando, dando um outro exemplo prático assim ali da minha área nem sei se eu posso dar muito detalhes da, da minha empresa assim né mas fazer um exemplo mais genérico mas por exemplo imagina uma fábrica de veículos ele tem um robô lá que pinta o carro aí tu consegue através de sensores escolher dados da temperatura do motor do robô da pressão que está saindo a tinta da, da velocidade que gira o eixo x y sei lá o quê e daí um ser humano pode ir lá olhar um dashboard que tem aqueles gráficos desses, dessas análises só que ele não só que às vezes é umas variações muito minuciosas que tu não consegue entender para prever o que, que vai acontecer agora tu consegue treinar um algoritmo de machine learning que pode detectar por exemplo ó, esse robô aqui vai pifar a peça tal daqui a um mês só por variações minuciosas de dados ali que um ser humano às vezes não pega né então, a inteligência artificial ela não é só para automatizar o trabalho do humano, mas muitas vezes para fazer, para tomar uma decisão ou perceber uma variação de padrão que um ser humano não conseguiria. Né? Alguma coisa nesse sentido também. Seria mais ou menos seria esse sentido mesmo. E a grande questão do machine learning também, que eu gosto dessa área, é: tudo que ele vai aprender vai sair do ser humano. Essa é a grande questão. É, o Machine Learning só vai, vai ter uma nova versão do Machine Learning, vai ter uma nova. Vão conseguir identificar quando a peça vai quebrar ou não, a partir do momento que algum ser humano. Abastecer, alimentar. Abastecer, mostrar alimentar pro, o, alimentar sistema. o sistema. Então, o que, que acontece? Apesar de a automatização, todo esse processo, é, diminuir um pouco a mão de obra hum. do humano. Em outro lado, a gente vai conseguir ter essas novas oportunidades, novos é, empregos que podem gerar a partir disso. Por quê? Cara, tem muita gente precisando de machine learning. Então a gente consegue ter oportunidades para vão aprender machine learning e aplicar nas indústrias que a gente precisa colocar. Uma, um dos exemplos que eu tenho também, que é lá na indústria que eu, que eu trabalhava, eles tinham um sensor para sa saber se a, se a produção estava ok ou não, se estava funcionando ou não. Esse sensor, ele conseguia, ele lia todos, tudo que acontecia, só que não eles não conseguiam prever ainda a, essa parte de quanto poderia falhar, o quanto poderia acontecer algum erro dentro da produção. É, mas eles coletavam esses dados, e a partir dessa coleta de dados, eles poderiam alguém trabalhar esses dados para ter essa previsibilidade. a ah, toda vez que acontece tal evento, vai quebrar a máquina, vai acontecer isso. Qual que é, de quanto, quanto tempo? O que, que vai acontecer? E é com o ser humano abastecendo é que a máquina vai conseguir fazer esses cálculos. E, e Rafa, e com o teu curso, com a, com a tua experiência é, ao longo desses anos, como é que tu enxerga o nível de maturidade, vamos colocar assim, do mercado brasileiro, e o quanto ainda tem para desenvolver em termos de business intelligence, de análise de dados, de criar dashboards dinâmicos, o nível das empresas brasileiras aí? Eu posso dizer que as empresas estão começando a entender que a gente precisa ter uma cultura data driven, que é trabalhar com os dados, ter os dados a nosso favor. Porque muitas, eu vou colocar falar as pequenas, porque a maioria das, uhum. das empresas aqui no Brasil não tem essa cultura de coleta de dados, de entender o dado, de processar, de ver o histórico do que acontece. Pô, todo ano eu tenho problema em novembro no meu faturamento. Só que ele já se acostumou. O que, que ele pode fazer para não ter esse problema? O que, que a gente pode coletar de dados para poder entender, para evitar esses... Isso daí, as empresas estão começando a entender e o custo, principalmente agora, está diminuindo. Uhum. Como eu falei, Power BI, 10 dólares por mês. Pô, eu quero ter toda a análise do Conta Azul, entender faturamento, entender contas a pagar, receber tudo mais. Ele vai ter que pagar alguém para desenvolver e depois, se ele não quiser manutenção, não quiser nada, ele vai pagar 10 dólares por mês e ele vai ter todas as autorizações e tudo mais quando der algum probleminha alguma coisa ele pode chamar o desenvolvedor que fez o dash para poder corrigir uhum. está barateando antes precisava de uma máquina precisava de um servidor precisava de um computador só para isso agora não precisa mais está tudo em nuvem e os sistemas estão ficando cada vez mais baratos então é logo a oportunidade da gente poder mudar a cultura que isso daí vai ter que vai mudando aos poucos Vai, vai acontecer. Eu entendo que o Brasil ele está se acostumando com a cultura data. -driven. Porque quando se fala, principalmente com empresas que já têm alguns anos, eles não eles ficam meio receosos, não conseguem entender, não conseguem ver a questão da vantagem de tratar os dados e ter os dados num painel já resumidos para poder tomar decisão. E nesse sentido, quando a gente é, é um tema acho que relativamente novo, até pra gente contextualizar. O software na nuvem, o que que ele é diferente? O que que o software antigamente, ele a, a gente baixava, instalava na máquina, ele ficava lá. Hoje na nuvem, ele está disponível interação de dados. O que, que tu pode contextualizar aí pro nosso público? É. O software na nuvem, quando eu falo que tá na nuvem, é o SaaS, que é software as a service. As a service? Obrigado. Ele você não precisa comprar mais o software. Você assina ele. Aluga ele. Aluga ele. É uma locação que você faz do software. Em vez de pagar 3, 4 mil reais, ter que ter uma máquina para instalar, ter que ter toda a estrutura. Não, você aluga o software, aluga a estrutura da, da empresa que você tá, contratou o software uhum. para guardar todos os dados. Deixa de comprar vitalício e tu vai alugar enquanto tu usar. Parou de usar, Parou de usar para de assinatura. Para de pagar. assinatura para assinatura. Ah por exemplo tem softwares que você consegue assinar é, durante dois três meses e, ah não não gostei cancela mas tem outros softwares que você faz uma assinatura anual e a coleta de dados de algo que está na nuvem de algo que está na máquina mudou isso facilitou isso como é que como é que mudou esse mercado é que são situações diferentes o da nuvem é, é via API porque o que acontece todos os dados que a gente colo coloca vou pegar o exemplo do conta azul está lá no banco de dados do conta azul o conta azul precisa ter uma estrutura de banco de dados que sabe que todos os dados pertencem ao rafael logo ele vai criar uma chave de acesso para eu ter acesso aos meus dados ele vai criar uma estrutura uma eu falo uma portaria vamos dizer assim que eu rafael vou Chegar na portaria e vou falar, ó, eu tô aqui, quero pegar meus dados e assim por diante, ó, a minha chave de acesso. Aí o porteiro vai chegar e vai falar, beleza, então você vai lá na, na sala. Tem sentido, acesso àquela aquela lá, você vai pegar todos os dados que você quer e, e volta aqui. É, essa é a questão. Você, no banco de dados do Conta Azul, fica com o conta azul e você não, não precisa ter. É, você não consegue fazer uma coleta de dados. Similar ao que faz num banco de dados Quando a gente tem no nosso servidor tá. são, são situações diferentes E dentro dessa realidade de API Tu pode, pelo que eu pude entender Disponibiliza uma API, mais de uma pessoa Pode acessar para tentar desenvolver Nesse sentido Com a LGPD, com dados sensíveis Como é que a API garante essa, essa Segurança dos dados Eu falo que nunca é garantido Garante é, Nunca é garantido, <laughs> então, o Ivan sabe muito bem porque assim, eu chego e falo Laércio, qual que é o usuário e senha do teu Facebook? Eu vou ter o acesso todo, você vai me passar tá. O que tu vai fazer O que é... eu vou fazer, deixar de fazer Aí eu tenho meu acesso do Conta Azul eu Posso passar pra ti, eu posso passar pro Ivan Ou eu posso só passar pra ti Você anotar ali no teu caderno O Ivan olhar Opa, pera aí Ele tem os acessos do Rafael Deixa eu ver aqui pra poder para poder fazer todo o processo. Não é o problema... Da LGPD e tudo mais, o problema não é o sistema propriamente dito, é o usuário. O... Parênteses que... A maioria dos vazamentos de dados é através de engenharia social, né? E não falha de sistema. Tipo, a, a, a peça mais falha do sistema é o usuário. Então, tipo assim, é... Tipo compartilhamento de senha. Ah, cara, ó, vou te passar aqui a senha do meu Facebook, tu vai lá e faz tal coisa pra mim. Beleza, mas daí daqui a pouco esse teu amigo passa pro fulano, pro ciclano, pro não sei quem. E daqui a pouco os caras tão lá roubando tuas fotos, teus dados, sei lá o quê. Ou então eu te pergunto aqui, Larson, qual que é a senha do teu Gmail? Tu vai dizer, cara, não posso te passar a senha do meu Gmail. Mas daí daqui a pouco alguém vai lá, liga pra ti, se identifica como outra pessoa e te enrola, te leva na conversa e faz tu passar a senha. Uhum. Por exemplo. Isso é meio que engenharia social, né? Então eles acabam hackeando. O pessoal usa muito o termo hackear e eu vejo às vezes que é um termo meio romantizado, né? A galera fala de hackear como se fosse aquele cara com as telas verdes lá, tiu, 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 fazendo uns comandos muito loucos. Não, cara. É um cara que foi lá, te enrolou ou mexeu nas tuas gavetas e viu que tu anotou a senha num papel. Então é, a maior, maior parte do vazamento de dados assim em sistema é por, é por engenharia social, por alguma falha. De segurança do usuário, não do ah. sistema em si. Mas às vezes, claro, acontece também, tipo, sistema mal desenvolvido, que tem bug, que tem cagada, Sim. e os caras acabam conseguindo realmente invadir de uma forma mais técnica. Já teve vazamento de um monte de empresa famosa, né? Já teve vazamento de conta da PSN, lá, do usuário de PlayStation, já vazou dado, acho que da Netflix, da Amazon, um Sim. monte de coisa, cara. É, é. é... não é... Desculpa. Perdão. É que a galera acaba focando nesses caras pra achar erro. Só que na maioria das vezes, aí são grandes vazamentos. Aí quando acontece comigo, contigo, com o Ivan, cara, não, não é problema do sistema propriamente dito. Foi alguma falha nossa. É, eu conheço um, um cara que é fissurado em segurança, segurança de informação. Ele não ativou o sensor no, no cartão de crédito. Porque por aproximação? Por aproximação, porque para ele é furado isso. Ele não, não... Eu acho que ele não tem Facebook ainda, não tem um monte de coisa por causa, por causa desses detalhes. Travou a webcam, botou um é, adesivo em cima. Mas assim, a grande questão é, é essa. Como porque, é que é o Mark Zuckerberg, bota é, a fita é, na webcam, por que, que eu não vou botar? É, porque a grande <laughs> questão é o seguinte, a grande questão é o seguinte, se eu chego numa empresa com o, todo o equipamento da Vivo e tudo mais falando que está com problema na internet ali para recep a recepcionista ela fala não não tem nenhum problema não tem isso não tem que não mas a gente detectou assim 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 assado eu preciso lá ver aí ela pode deixar eu acessar a empresa uhum. e no modem da empresa fazer toda a configuração para eu coletar os dados então é algo surreal como o Ivan falou é é questão social a gente consegue quebrar barreiras a partir de conversas, a partir do momento oh, lá é o seguinte, eu sou do, do Gmail, eu vi que está acontecendo algumas coisas aqui, eu preciso do teu usuário e senha, uhum. você, momento, correria tudo mais, ó, pe pega aí que pode fazer. É, uh, geralmente assim, pessoas mais instruídas em TI elas vão se tocar, né, da parada assim, mas é muito vítima assim, de engenharia social, é gente idosa às vezes. Ou galera que realmente não tem muita, muito conhecimento assim de segurança de informação e realmente vai passar sabe tipo vai cair na conversa tem um golpe atual assim do acho que é um golpe do cartão de crédito que tipo a galera meio que manda liga se identificando como se fosse do banco aí fala assim ah o seu cartão foi clonado e blá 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 vai passar um motoboy da, do banco vai aí na sua casa agora recolher o seu cartão e daí realmente passa um motoboy de jaleco lá e tu vai lá, tipo, ó, oh, não, pega e entrega o cartão. Daí o cara vai lá e, sei lá, faz umas compras com aproximação, uhum. umas paradas assim, sabe? Tipo, que é meio. Às vezes é meio bobo tu pensar, tá, mas quem é que cairia nisso, né? Uma galera cai. Agora tem aquele golpe do WhatsApp lá também, que o pessoal cria uma. Um, pega a tua foto de perfil. Uhum. E daí vai lá e manda uma mensagem para tua mãe falando oi mãe meu celular quebrou tá aqui meu novo número não sei o que ah tu Faz consegue um pix, pagar um, fazer um pix para mim tal tá, tal tá, tá. é tudo engenharia social cara é o maior ponto de falha do, do, do software é o, é o usuário certo mas vamos lá N num sentido menor de empresa tu precisa fazer uma API de departamento de logística financeiro e outro Tu consegue, digamos assim, por trás no sistema, ou tu precisa efetivamente do login e senha de usuários para poder acessar? Seria, é, seria por trás do sistema. Tá. É uma chave que a gente tem que é para a parte de desenvolvimento que a gente acaba, a, acaba utilizando. Não deixa de ser um, o login e senha nosso. Só que ao invés de ter usuário e senha, a gente utiliza um outro código de acesso que esse código vai Sim. Ser para o Rafael. E aí, direcionado mais ou menos para o que tu precisa acessar e garante uma segurança, segurança de que tu de... não vai estar tá visualizando dados que tu não deveria. Então, a, a, o API em geral, no cenário no mundo ideal, ele seria traz assim, uma segurança. Seria assim: tem segurança. Né? Tá. A segurança tem. O é, que todos os meus alunos perguntam, tá? Do, no exemplo do Contasol, tá, o que, que me garante que eu, ninguém vai ter o, a, a, o acesso à minha chave? Cara, ninguém não, não existe garantia nesse mundo. 100% disso. Eu, eu sempre pergunto, tá, você dá usuário e senha do teu Gmail para as pessoas? Não. Então tá, então por que você vai dar a tua chave de acesso dos dados da conta Azul para as pessoas? Essa é a questão. Esse uhum. é o X que as pessoas precisam entender. Segurança existe? Sim, existe. Só que tem falhas. E a gente tem que minimizar as falhas. Uma, uma boa prática é o acesso ser sempre 100% individualizado, né? por exemplo, ah, tu tem cinco programadores na tua empresa que precisam acessar o banco de dados do Conta Azul, por exemplo, a API do Conta Azul cada um deles tem a sua própria chave porque daí se alguma delas vazar tu sabe quem foi então, né? agora se os criar. cinco compartilham a mesma chave de acesso, ah vazou, mas quem foi da onde vazou, não sabe, porque um monte de gente usa a mesma então, é, tem ca... segurança, segurança da informação ela é meio que feita por camadas, né então tem a camada ali do, do, do não compartilhamento da senha, tem a camada é, que garante ali a tua rede da tua infra interna, tem a camada aqui da, da API. Então, e, mas claro, nunca, tu nunca tem 100% de garantia que alguma delas não vai falhar, mas quanto mais camadas tu tiver, tipo, mais barreiras, imagina, sei lá, é que nem na tua casa assim, tu tens a chave normal, aí tu tens a chave tetra, aí tu tens o alarme. Aí, tu tens uma grade, sei lá, tipo, tu tem várias camadas de, de segurança. segurança. Às vezes o cara consegue passar numa, mas não passa na próxima. Essa é a ideia. Realmente são as camadas. São as barreiras que a gente pode ter até chegar no dado sensível, que seria a senha, para poder acessar todos os dados da empresa. Certo. E Rafa, vamos falar do teu curso então. Como é que tu idealizou, como é que ele tá? Divulga ele aí para o nosso público. Oi. É, beleza. O curso, o Shore API, ele foi idealizado para poder atender uma demanda no mercado na questão de consultas de API do Conta Azul. Porque a galera, ou todos os usuários, eles estavam com dificuldade de entender o processo de coleta de dados. Hum. Aí o que, que eu fiz? Como eu tava, comecei a dar mentorias individualizadas, era eu e você lá, por exemplo, realmente eu comecei a demandar muito tempo. Falei, cara, não, não tá certo. O que, que eu posso fazer para poder melhorar? Multiplicar, Multiplicar isso. Multiplicar isso. Eu fui lá e fiz o curso, gravei o curso e disponibilizei na plataforma. Só que assim, beleza, disponibilizei. Opa, peraí. Vendeu. Mais do que eu esperava. Vamos continuar então, vamos pensar mais coisas, uhum. vamos trabalhar. E agora realmente eu estou trabalhando. É, o curso foi idealizado para pessoas que já trabalham na área de Business Intelligence, que tem esse conhecimento da, de análise de dados, não necessariamente Power BI, pode ser Excel, pode ser qualquer ferramenta, tá. mas que tem já esse conhecimento prévio para poder começar a conectar no no Conta Azul. Eu vou dar um exemplo nessa, nessa semana, conversando com numa conversa com um dos professores meu e uma aluna nossa em comum, ela falou: Eu só comprei o curso do Rafa porque eu vi a propaganda dele do Conta Azul e uma semana antes, ou três, quatro dias antes, um aluno um cliente meu perguntou se eu conseguia atualizar automaticamente os dados do Conta Azul. E, é, o meu curso não é um curso para quem normalmente quer aprender API. É para quem tem a demanda é, para atender clientes. Eu falo que meu curso é uma biblioteca, tá. uma mídiaтека. Eu tenho a, a Conta Azul, tenho o Me, tenho Bling, que são plataformas tudo SaaS. Quem vai querer, quem tem interesse na Conta Azul, vai comprar ali o, por causa da Conta Azul, não por causa da Bling, por exemplo. Só que tem, quem tem interesse na Bling vai comprar por causa da Bling, para poder entender o processo de conexão da API da Bling. Logo, o meu curso, óbvio, que para quem tem, quer conhecer mais, aprender mais, desenvolver, é um curso prático para conhecer mais. Mas também é uma biblioteca para... O Ivan quer conectar a Bling, que é uma plataforma, ele vai lá, entende como conectar a Bling e deu. E, e nos últimos meses, ou mais de ano talvez, eu te vejo bem ativo nas redes sociais, Instagram, LinkedIn... É... O que, que tu pôde perceber aí nessa. Né? O, que que, o que que as redes sociais conseguiram alavancar o teu negócio? É, você como uma marca mesmo, o que, que tu pode comentar pra gente? Eu, como marca, eu como Rafa Lemos, eu entendi esse processo em ano, ano, passado, é, ano passado. Que a gente precisa se valorizar, a gente precisa, como profissional, entender que a gente precisa se posicionar. Não somente, ah, eu estou empreendendo. Não. Eu, como pessoa, eu como funcionário, eu como um prestador de serviço para a empresa. Porque todos nós somos prestadores de serviço para alguma empresa que vai remunerar a gente. Independente se é empregado, se é, se é sócio, se é o que, que for, você vai prestar serviço para alguém e alguém vai te pagar. Logo, a gente precisa, como pessoa, ter uma marca. E foi isso, eu fui criando essa marca no LinkedIn desde 2020. Esse, essa questão de entender que eu preciso me posicionar 2021 eu fui entendendo melhor o meu posicionamento e um, um dos grandes algo interessante que está acontecendo é que nem LinkedIn nem Instagram são plataformas para o meu público meu, a hum. plataforma é YouTube porque ah, você, Laércio, está com dificuldade de conectar na API da, da Hotmart. Onde é que cê, qual que é a biblioteca, maior biblioteca do mundo para hoje em dia, dia para programadores? Quando você está com dúvida, onde é que você vai normalmente? Vai no. Stack Overflow. Stack Overflow. <laughs> Mas, para quando você quer mais prática, como é, onde é que você vai? YouTube. YouTube. Todo mundo vai para o YouTube. Então, maioria dos alunos me conhece pelo YouTube. É. Tu tem canal, tu faz tipo vídeo tutorial assim? Faço vídeo tutorial. Passo a passo, como conectar, como desenvolver, como trabalhar API. Que é Chora API. O canal vou, é Chora API. Eu vou seguir o canal é. já aqui, cara. Pior que eu eu confesso que eu não fiz meu dever de casa direito, assim, de, de pesquisar o entrevistado aqui, né, cara? É. Eu só sabia que o cara fazia API, mano. É. Aí, o meu canal, o meu foco é YouTube. Eu tenho que dar mais atenção no YouTube, uhum. questão de atividade nas redes sociais. Só que o Instagram é vitrine. É do tipo, o pessoal vai lá, vai me conhecer no Instagram, tu linka pro YouTube. Aí Ah, não, mas eu quero saber mais coisas. Ele vai pro YouTube, do YouTube ele realmente me conhece, entende o que com que eu trabalho, uhum. o que eu posso fornecer para as pessoas. Essa semana eu lancei o módulo da Bling e dois compraram porque viram vídeos no meu do YouTube. E estavam precisando somente da Bling para poder fazer as conexões, dos... porque eles trabalham, que é uma plataforma de e-commerce, para analisar os dados deles, para poder entender todo o processo que acontece. Eles compraram para poder ter os dados de forma mais rápida. Eu vi aqui os vídeos mais recentes, tem bastante coisa falando dessa API da Bling. O que é essa Bling, cara, que eu não entendi? É um, é um integrador de e-commerce. Ele faz integração com... Amazon, Mercado Livre, Magazine Nisa, todo, amer Americanas. Ao invés de você ter, um ter, ter que acessar todos os dias as plataformas para poder estoque, atualizar isso, atualizar aquilo. Ah, tá. Tipo, tu vende em múltiplas plataformas e ele mantém todas elas sincronizadas, sincronizadas com o teu estoque, com os teus produtos, com o que tu tem. Com o que você tem. Ah, legal. Tem outras, tem Derez também que faz isso, tem outras plataformas que faz isso. Mas a que eu sinto que tem mais aderência no mercado hoje em dia é a Bling. E a facilidade que ela traz é muito grande. Ah, para quem trabalha com. só com uma plataforma de marketplace, é tranquilo. Vai lá, vai na Magazine Luiza lá e faz. Mas quem trabalha com Mercado Livre, Magazine Luiza, Americanas, Amazon e tudo mais, cara, você vai cadastrar a nota de entrada do produto lá que vai entrar lá sem sem copinho de água você cadastrou todos os estoques de todas as plataformas via API vão ser atualizados porque uhum. na verdade o que acontece quando a gente vai na plataforma é que realiza a consulta do de estoque dentro da plataforma Bling foi lá no Mercado Livre consultou quer comprar água água copinho de água e apareceu ali para Chorape tá vendendo aí aparece lá sem copinhos de água porque na hora que houve a consulta bate, teve uma conexão de API lá na Bling e a Bling já retornou a quantidade disponível foi eu tive dando uma olhadinha antes é, pesquisando um pouquinho e, e se fala que a API é que é, possibilitou que essas grandes lojas Magazine Luiza enfim que nós que pudéssemos ter marketplaces dentro do Mercado Livre exato, é isso é isso tu consegue integrar um, um banco de dados da Magazine Luiza ou de outras grandes lojas lá dentro do Mercado Livre exato é isso, é isso mesmo e aí é. foi o Mercado Livre que desenvolveu para poder Não. absorver ou... Não, aí são integrações que são feitas. A Bling foi uma, um software que eles criaram pensando nessas integrações. Tá. Porque o que, que acontece? O Mercado Livre ele tem toda a documentação da API dele. Como a gente pode consultar, como a gente pode fazer pegar os produtos, atualizar o estoque, atualizar isso, atualizar tudo. O Mercado Livre tem tudo isso. Que, o que que a Bling fez? Foi lá, estudou e fez a conexão, gerou as conexões, uhum. foi lá estudou a Amazon americanas, Magazine Luiza, foi estudando tudo e foi realizando as conexões, tudo via API, tudo a partir do estudo da documentação da plataforma, aí o marketplace aconteceu por causa disso, por causa da, de... inicialmente os, uh, quem queria vender na Magazine Luiza tinha que ter lá o usuário e senha dele é acessar lá e sempre alimentar. Mas como tinha esse problema de atualizar Magazine Luiza e outras plataformas, a bling vinha uma dor no mercado e gerou todo esse processo de atualização de forma mais rápida. Desviando um pouco do assunto para esse negócio de Marketplace, cara, hoje em dia todo site é Marketplace, né, cara? Todo site. É incrível, cara. Eu, eu fui esses dias pesquisar no, no Buscapé lá, eu precisava comprar uma geladeira. Aí eu botei geladeira no Buscapé, aí eu vi tipo assim, tinha lá, ah, a geladeira modelo tal, tinha no Shoptime, na Casa Bahia, no Magazine Luiza e numa outra loja lá, exatamente o mesmo preço. Aí eu fui entrar em uma, aí eu olhei, cara, mas eu preciso dela 220 volts, não, não tem, só tem 110 volts. Aí eu fui olhar na outra também, na outra também, na outra também, daí depois que eu me toquei, que cara, que idiota, na real todas elas estão é o mesmo vendedor. É só um monte de marketplace apontando para a base de dados do mesmo cara fornecedor de geladeira lá. Então, tipo, tu vê hoje, cara, é tudo igual esses sites, cara. Só muda, tipo assim, a marca de confiança. Ah, tu vai comprar no Magazine Luiza. Ah, o que muda, às vezes, é a opção de parcelamento, alguma coisa assim. Mas quem tá entregando o produto é a mesma pessoa para todas as lojas, cara. É... Aí virou uma, uma concorrência esquisita, assim, porque é tudo igual, cara. Uhum. E é interessante, porque eu comprei recentemente um celular. Eu fui no site da, da Samsung, do tipo, o prazo de entrega era 20 dias. Aí comecei a pesquisar lá o modelo de celular que eu queria e tudo mais. Fui no Mercado Livre, prazo de entrega 5 dias. Fui ver o vendedor Samsung. No site da Samsung uhum. era 20 dias. No Mercado Livre eram 5 dias. O preço, eu, eu paguei um pouquinho mais caro no Mercado Livre. Por causa também da. para poder chegar mais rápido. Mas, cara, o preço era praticamente o mesmo, o vendedor era o mesmo, só que o prazo de entrega era diferente. Por que isso? Não faço a mínima ideia. Mas a grande questão é essa. A Samsung tem o um site dela, que também provavelmente a loja que você consultou também tinha o um site dela, e o mercado a Samsung estava vendendo no Mercado Livre, e o Mercado Livre conseguiu me entregar. Antes. E a grande questão que aí eu penso bastante é. Eu prefiro comprar no Mercado Livre, porque aí eu tenho, maioria das vezes, a chancela no Mercado Livre de que se der problema eu consigo ter alguma maior facilidade de resolução do problema do que se comprar direto no fornecedor. E puxando um pouquinho o saco do Mercado Livre, né, cara? O Mercado Livre tem que estar com uma rede de entrega Sim. muito boa. Cara, eles são muito rápidos, cara. Eu já comprei coisa tipo à noite, tipo hoje aqui. Na manhã seguinte chegou, cara. No outro dia tocou o interfone, 9 horas da manhã a parada tava lá. Eu, cara, como assim, mano? De onde é que isso veio? É, a gente tá aqui em Florianópolis e ali em Governador Celso Ramos, né? Eles criaram um CD... E acredito que tem muito estoque ali. Realmente, compra e recebam em um dia. Eles até fazem essa... Ou em 24 horas, ou menos ainda. Até quando estava rolando aquelas... Boato de que o correio ia ser privatizado. Aí começaram a dizer que o Mercado Livre estava interessado em comprar os correios, não sei o quê. Aí não lembro quem foi que me falou. Cara, o Mercado Livre não está interessado em comprar o correio. Eles são melhores que o correio, cara. Eles, são, eles têm uma, uma logística mais rápida e com custo menor que a do correio. Por que, que eles vão comprar uma empresa que faz o bagulho pior do que eles? É, e essa é a grande questão. É a forma que a gente está conectado, a, essa parte de entrega, essa parte de compra, essa, tudo, cara. Está muito, tudo muito ágil hoje, hoje em dia. E realmente está valendo a pena entender essa agilidade do mercado. Porque, pô, entrega no mesmo dia, entrega em 24 horas, entrega até 3 dias. Cara, é muito rápido. Como é que conseguiram fazer isso? A partir de um sistema que eles fizeram, que eles criaram, um ecossistema de uhum. entrega. E é voltando um pouquinho para a parte de BI, é a gente precisa desses dados de entrega, de logística, de tudo mais para poder entender o quanto que a gente está investindo, quanto que a gente está tendo de retorno para fazer uma entrega em até 24 horas ou a, no próprio dia. E, e até para ser assertivo, né eu tenho um CD em várias regiões do país, mas dependendo do, dos dados que eu tenho de vendas, eu vou deslocar esse estoque. Uhum. No Nordeste eu tenho mais essa característica. Sim. Não adianta eu querer entregar um dia e o meu estoque não tem nada a ver com a região. né Então, essa análise de dados, uhum. como comentou, é fundamental. Para ter essa estratégia e, e conseguir entregar em um dia. Né? Ou saber até aonde construir o próximo centro de distribuição, né? Tipo, é tudo baseado nos dados, o cara sabe que tipo de produto vende, em que área, em que época. E... Oh... Cara, eu, eu puxar um, só um outro detalhezinho curioso, tava falando do preço ali, né? Esses tempo eu fui comprar um, uma dock station, que é um aparelhinho para integrar os, os cabos do computador lá. Aí tinha um que eu queria que era o um modelo da Dell. Aí eu fui lá no site da Dell, Dell Brasil. E tava lá, preço: 20 dias para entregar. E eu pensei, cara, mas eu preciso dele agora. Aí comecei a pesquisar e eu achei na Amazon, com prazo de entrega menor, preço menor, entregue por Dell do Brasil, lá não sei o que. Daí eu pensei, cara, por que, que a Dell vende o próprio produto no site dos outros mais barato do que no deles? Qual que é o sentido disso, cara? que tentando entender a lógica assim. A questão de entrega eu até entendo. O preço aí talvez é questão de talvez de posicionamento, de posicionamento que no, no site. Ou Mas no a entrega é que a Amazon também tem os CDs dela que dependendo da, da empresa já tem um estoque para poder entregar. Já tem estoque com, eles, com né? eles. né? Aí a entrega é mais rápida. Isso daí eu imagino que aconteceu na questão do meu celular, como já tinha um estoque no Mercado Livre. Ele foi lá e já entregou de forma mais rápida. Aí é essa a ideia. Mas, Rafa, voltando ali para o teu curso. É... Então, ele tem vários módulos que tu gravou e aí eles estão disponíveis, dependendo do que tu comprar. Hoje é um curso único com todo o conteúdo? Eu acesso a biblioteca inteira ou eu direciono a minha escolha em algum momento ali na hora da compra? O curso, ele é completo. Tá. É, na hora da compra, você só vai ver ele completo. Mas, se você tiver interesse de, de um módulo específico, fala comigo que realmente eu consigo, eu disponibilizo somente o módulo que você precisa. Tá. Porque, assim, uma das características que eu estou fazendo, principalmente na questão de acesso, é: cara, tem muita gente que não vai conseguir pagar o valor 850 reais que o curso está hoje. Eu estou vendendo o módulo da, da Blink por 350. O cara consegue pagar 350. O que, que eu vou falar? Não, não, só vendo o meu curso completo. Deixar de vender o 350. Sim. Não, tá aqui, tem o módulo da Bling. Só que assim, o da Bling você só vai entender isso. Só vai entender as dores, os problemas que tem na Bling. Se você precisar prestar consultoria para outras, você. dependendo do que você for fazer, se você for replicar, tentar estudar outras plataformas, você vai ter certa dificuldade. Aí vai ter o curso completo que você pode migrar. Do, do módulo somente da Bling para o completo. Nesse caso, hoje é 850 reais e, e quem comprou o curso tem acesso ele para um Vitalício? Vitalício. A, a, por enquanto é Vitalício. Tá. Até... Para quem comprar pra nessa, falar, nessa nesse momento. Nesse momento, né? Tá. Se tá vendo hoje, 3 de julho de uhum. 2022, é Vitalício. Mas a partir do ano que vem, eu não sei como é que pode ser feito. O que, que a gente vai fazer? Porque aí são estratégias que a gente vai adotar para poder também ter. Atender mais o público, porque o mercado está precisando muito de, de um modelo novo de cursos. Hum. Como assim? Ah, não, compra aqui eu completo, não tem outros. Ah, compra aqui, completo, isso? não tem outros. Não, eu, eu tô estruturando, eu até eu publiquei na sexta-feira que vem novidade por aí, uhum. que realmente a cara do Chora API vai mudar para 2023. Ela, ou a estrutura vai ser a mesma, vai ser tudo a mesma, só que a forma que a gente vai entregar o curso vai ser diferente. O, o cliente, o cliente, eu acho que não é o termo que eu queria, mas tipo, o teu público alvo assim, que vai comprar o teu curso, é, é o pessoal que vai desenvolver integrações, né? Uhum. No caso é mais a galera mais técnica. Não necessariamente. É, pode ser a, a galera que, tá, que já conhece, trabalha com dados, que é a questão do, do BI, já trabalha com BI e quer automatizar o processo de coleta de dados. Eu foco muito no, no, no Conta Azul porque realmente foi onde eu dei o start do curso e tudo mais. No Conta Azul, tem um aluno meu que conseguiu uma oportunidade porque ele comprou o curso estudou. E fez a entrevista na mesma semana, para uma consultoria que tinha, na época, eu acho que 45 clientes, tudo quanto Azul. A atualização deles. Tinha uma menina que baixava todas as planilhas do Conta Azul. Ou aí tinha um e dec... alimentava na mão. Ah, é, aí tinha um desenvolvedor lá um que pegava essas planilhas, jogava para o banco de dados e depois atualizava o Power BI, lá no Power BI Serviço, lá na nuvem era não sei se era semanal não sei se era mensal mas o processo era isso ele chegou lá e falou não aqui a gente consegue fazer integração a menina que precisava fazer tirar, tirar os relatórios dos clientes não precisa mais fazer isso ela pode focar em outras a grande questão é essa se a se essa menina tivesse fazer toda a análise de dados e tivesse a intenção pô será que vale a pena? será que tem integração será que não tem será que existe alguma forma de automatizar ela pode fazer isso. Porque o curso é mão na massa mesmo. Eu faço passo a passo. Eu destrincho a documentação de, das APIs. Você já deve ter lido bastante de documentação de API. E você que é de sistema, sabe que, querendo ou não, é uhum. difícil. É, vindo do administrativo financeiro, é pior ainda. Então, eu explico toda a documentação. explico todo o processo, o passo a passo, para as pessoas conectarem. E é isso que é a grande vantagem do curso. Você não precisa saber API, você não precisa entender de API. Se você tem essa dor, você vai lá, acessa o curso, eu vou fazer o passo a passo contigo, e a partir do momento que você aprendeu, desenvolveu, tem outras consultas que você pode fazer também dentro do Conta Azul, da Bling e outras plataformas uhum. para poder trabalhar. Porque no Conta Azul, por exemplo, eu não fiz Todo o sistema do Conta Azul, todo o universo do eu fiz a maioria. Uhum. E a maioria, ela. Não, não vai, A pessoa não vai utilizar somente o que eu fiz, vai utilizar mais. E se não. ela aprendeu, ela consegue replicar. Vamos dar uma olhadinha aqui no chat. O Henrique Araújo aí, ó, é meu ex-chefe, cara. Esse cara é, é administrador de redes e infraestrutura aí. Massa, Aí ele mandou aqui, ó. Que a gente tá, acho que de quando a gente tava falando de. Da segurança. De segurança ali, ele mandou. Cadê? Já tiraram da tela já. Aí, voltou. Aqui, ó. Que até a Octa foi hackeada, né? A Octa é uma empresa de segurança. O produto deles é garantir a segurança de outros sistemas. E a empresa de segurança foi hackeada. É tipo os caras assaltar a delegacia, tá ligado? <laughs> então ninguém tá, tá seguro mesmo. Oh, eu queria fazer uma, perg uma perguntinha que eu lembrei até de um de um outro comentário que tinha sido feito antes aqui no chat, por exemplo assim uma empresa que hoje ela trabalha mais de uma forma tradicional assim ali do feeling da, dos gerentes, os gerentes se reúnem e pensam hum, eu acho que a nossa estratégia é aqui e ali, mas eles não têm embasamento de dados e eles não têm sei lá um setor de TI interno que possa desenvolver alguma coisa. E esse cara tá, sei lá, assistindo a gente aqui e está pensando, cara, eu quero analisar os dados que a minha empresa gera e, e tirar a inteligência deles. Tipo, qual que é o caminho que, uma, que um cara desse assim pode procurar para conseguir é, ter integração de dados da empresa dele, dashboards e tudo mais. Mas às vezes uma pessoa que não vai ir lá e fazer ela mesma, né? Mas tipo, qual, onde que ela procura isso? Primeiro, na questão do, da empresa, a empresa tem algum sistema para poder gra, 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 estão os dados? gravar os dados? tá salvando os dados em algum lugar? Se sim, beleza, já é o primeiro passo. Tipo, aí, o cara tem um RP um lá, RP. então ele hum. tem o sistema, o banco de dados do RP dele com as informações cruas uhum. lá, né? É. A... Tem muita coisa é, no LinkedIn, Muitas, muitos profissionais prestam esse tipo de serviço. É, profissional. É, Autônomo já. Tem empresas também no mercado, que é isso daí tranquilo achar. E tem os freelancers, que nessa área de TI, o que não falta é freelance. Que a pessoa tem o trabalho dela e presta serviço paralelo. Pra, paralelo. É, eu falo que o melhor local para achar alguma coisa, se a pessoa tem interesse, é no LinkedIn porque lá ele tem uma base, ele procura sobre BI, sobre análise de dados, ele vai achar bastante coisa, bastante conteúdo, bastante pessoas que têm interesse, que estão vendendo o peixe dele lá para poder prestar o serviço. E hoje em dia, na maioria dos casos, a pessoa não precisa ir até a empresa para poder prestar o serviço. Ele consegue fazer tudo remoto, tem aí tem a parte de segurança, tem toda a parte de, de infraestrutura, mas é, pra, é possível fazer tudo remoto. E atender ele no final. É, eu, como prestador de serviço nessa parte de consultoria, eu faço alguns jobs. Eu não, não tenho algo. Não, não é o meu foco no momento. Meu foco está no curso. É, mas eu pego uma outra coisa de vez em quando. E, cara, o que não falta é empresas querendo isso. E se as empresas estão interessadas, procura é, Business é, BI. É, BI é, análise de dados no Google que vai encontrar bastante empresas aqui no Brasil para poder prestar esse tipo de serviço. Legal. Oh, deixa eu ver aqui. Rafael Zamuner, mega biblioteca. Poderia falar um pouco de GRCP? Nunca ouvi falar. Também não. Ih, então <laughs> vamos passar. Não, não. Vamos, pra passar frente. vamos passar, vamos passar. GraphQL GraphQL, que GraphQL, eu vou te confessar que eu já ouvi esse termo na área, assim, várias vezes, mas eu não lembro exatamente o é, que, que é. é. É API também, só que é uma, porque tem a REST API, que é um protocolo de API, e o GraphQL é um outro protocolo de API, que é uma, a forma de consultar os dados é praticamente a mesma, só que o REST API a gente tem um protocolo de segurança e o GraphQL a gente tem outro protocolo de segurança. E a grande diferença é essa. É a forma que a gente vai autenticar, a forma que a gente vai passar os dados para o GraphQL que muda consideravelmente para o REST API. Como é o processo estratégico para um dono de empresa identificar oportunidades de análise de dados? Começar observando ineficiências em processos operacionais do ponto de vista contábil é uma boa. É uma boa, eu posso falar que é interessante, só que a partir do momento que o dono da empresa, o gestor, começar a utilizar os dados a seu favor. Por exemplo, ah, o meu, meu lucro precisa ser de 10% mês 10% da, da receita mês. Tá. Então vamos começar a analisar o que está acontecendo para estar tá a menor que isso. Por quê? A partir do momento que a gente identificar no balanço algum defeito, algum defeito não, algum ponto fora da do que deveria estar, a gente consegue correr atrás do que a gente precisa arrumar. Por exemplo, ah, eu tô com muito processo de a industrialização está muito cara, teoricamente está muito caro para mim. Tá um indicador que a gente precisa de atenção. Uhum. Aí começa a identificar o que que é o que, que tem dentro da conta de industrialização. Falou um termo importante ali que eu, tava, que eu ia citar agora, que foi os indicadores, né? É. Justamente, tipo, o indicador... Cara, eu não, não sei se eu, se eu sei explicar <laughs> de uma maneira didática. É que o um indicador nada mais é do que o velocímetro do carro. É, é montar o painel do ah, carro, que informações tu quer enxergar. Quer enxergar, é o velocímetro do carro. o Indicador, se eu piso bastante no carro, ele vai acelerar. Ele acelerando, ele vai... É chegar a 100, 120, 130, 140, 150. Se eu não parar de acelerar, ele vai continuar aumentando. Esse é o indicador. O que, que eu preciso fazer para ele parar de aumentar? Parar de acelerar. Então, o cruzamento dos indicadores que extrai, que é o que te permite tomar a decisão estratégica, tomar no caso, decisão. né? Uhum que tem uh, de dentro da, da esteira de produção da, do business intelligence tem algumas subfunções né uma delas que a gente não comentou assim especificamente foi o cientista de dados que até é uma coisa que é meio foi meio novidade para mim que eu, eu, que eu comecei a trabalhar com essa parte de BI faz pouco tempo aí tem o arquiteto de dados o engenheiro de dados o cientista de dados deu tá mas o que, que cada um faz né o cientista de dados Acabei vendo que é mais uma parte assim é, não é nem, não chega nem CTI o cientista de dados é mais matemática e, e estatística né uhum. que ele é o cara que ele vai dizer que ele vai chegar na, no, nos dados da empresa e tal tá, o que que tu tem de dado aí disponível para mim e o que, que eu consigo cruzar para gerar indicadores né tipo é, é uma análise mais estatística mesmo porque às vezes tu sabe tá para eu saber a promoção que eu tenho que fazer no mercado eu sei que eu tenho que relacionar, sei lá, as minhas vendas do mês com os preços dos produtos, com o estoque, mas qual que é a fórmula disso tudo que vai me dizer qual produto eu tenho que fazer a promoção, qual que não, né? Uhum. É, e a grande questão é essa. É, eu falei do lucro ali do balanço. Cara, a empresa tem que ter a meta. O painel vai entregar só o resultado. Do tipo, a a meta da empresa é 10% todo mês. É bom ruim, depende do mercado, mas é, ele está mostrando lá 8%, 8%, 8 todos os meses, se não tiver uma correção na, no processo da empresa, uhum. vai continuar por 8% e pode diminuir, aí eles vão ter que identificar onde é que tá o problema de não estar tá nos 10%, às vezes não é nem operacional, propriamente dito, às vezes pode ser financeiro. Pode ser juros, pode ser qualquer outra coisa que aconteça em cima do balanço para poder diminuir o lucro. Que é o que a gente comentou mais cedo que tu trouxe, do fator humano, né? Uhum. Ele vai, por mais que tu tenha os dados, tu consiga fazer as correlações todas, ainda existe um fator humano para traçar as estratégias, para interpretar esses dados e definir a tomada de decisão do que fazer, né? Tem, Exato. O, tem o papel do usuário-chave, né? também que o usuário chave é o cara que ele vai dizer onde ele quer chegar, né? O cara que vai dizer assim: "Tá, beleza, eu sou o administrador da, do mercado lá. Eu quero lucrar mais", né? O usuário chave ele vai dizer o que que ele quer. Aí entra na galera tipo cientista de dados, etc, a galera que vai dizer: "Ah, tá, beleza, então a gente tem que subir o que que tu tem de dados, o que que a gente vai subir de indicadores e como a gente pode cruzar eles para tomar uma decisão, né? Mas tudo parte do usuário chave, né? Tipo a Aquele nem a gente tava comentando ele da empresa terceirizada, que vai chegar lá na tua empresa para montar os teus painéis. Mas ele não entende do teu negócio, né? O usuário-chave é o cara que vai ter que dizer para essa empresa e tá, tal, o que, que eu quero com isso. Uhum. Tipo, não é uma coisa mágica, né? Ah, eu quero tirar a inteligência dos meus dados. Ah, então tá, tá aqui a tua inteligência, tá? Mas o que, que tu quer saber? Onde é que tu quer chegar? O que, que tu quer evoluir? Tá, beleza, eu, eu, eu quero chegar aqui eu tenho esses dados disponíveis. Vamos tentar cruzar os dois para fazer acontecer, né? Sim. É, um cliente que eu atendi recentemente, ele que é, ele trabalhava. Trabalha com a Ideres, que é outra plataforma similar da Bling, concorrente da Bling. É, ele quer pegar os principais ofensores do, dos, de produtos dele. Como assim? É, Quais produtos que dão uma menor margem ou até prejuízo para ele e se vale a pena manter ou não operação a operação aqueles produtos? Ele tem a meta, ele sabe o que precisa e a partir do momento que ele falou para mim o que ele precisa, eu consigo entregar para ele uma análise. O que, que eu vou fazer? Eu vou pegar, criar um painel, uma tela para ele, no... mostrando que esses produtos aqui são os que têm menor margem, que tem menor saída, que tem o o menor preço, aí, aí ele pediu para colocar isso, para ele cruzar e entender se vale a pena manter ou não. E a gente tá, comentou bastante de identificar, né, mas também tem esse papel de monitorar. Tracei um objetivo que eu vou levar alguns meses, esses dados, esses dashboards vão ajudar a monitorar que eu estou caminhando para chegar nesse tá resultado, né? Exato. Que daí é aquele ciclo de evolução contínua que tu tinha citado antes ali do tipo assim, tá, a gente percebeu que a fralda e a cerveja tem relação à venda, tá? Então vamos tentar botar perto e ver o que acontece, tentar botar longe e ver o que acontece. Então o painel ele vai sempre se atualizando ali. Tu, tu toma uma decisão e olha o painel para ver se, se, se surtiu o efeito que tu queria. Tipo ali o carro, sei lá, eu tô acima da velocidade limite. A decisão que eu tomei é afrouxar um pouquinho o pé no acelerador. Aí eu vou olhar o painel para ver se a velocidade realmente diminuiu. Ah, então tá, então funcionou, a minha decisão che chegou no, no objetivo que eu queria. Pegando o exemplo do carro, a gente viu, um... eu estou dirigindo, estou acima da velocidade, vi um radar ali na frente. Qual que é? A... Eu tenho dois, duas... posso tomar duas ações. Primeiro, só tirar o pé do acelerador para ver se ali na frente e voltar na velocidade, ou tirar o pé do acelerador e frear para eu poder realmente passar na, no limite de velocidade. Então, vai depender muito do que a gente precisa. Uhum. Qual é a nossa meta? Quais são os nossos objetivos? E qual ação que a gente vai precisar tomar para chegar ali? O Meu objetivo nesse, nesse exemplo é não levar multa. E, e continuando nesse paralelo, tenho ali um indica, tenho um, no meu painel o combustível. Posso estar vendo como é que ele está diminuindo, quanto é que eu tenho, como é que está o meu consumo? Quanto mais eu acelero, eu estou conseguindo ser sustentável ou né? não? Enfim. É esse é um eu costumo às vezes falar um painel de avião que o piloto olha para aquilo lá tem um monte de coisa e ele se localiza então um dashboard bem completo e, e que tu domine tu vai é simular um piloto de avião tu vai olhar para aquilo tudo e vai enxergar vai enxergar vai entender as correlações e vai conseguir tomar as decisões o oh, oh, oh. Gustavo Alves aqui Ivan, meu arquiteto de dados favorito a gente o Gustavo é um amigo meu também, a gente viajou junto esses tempos, daí a gente foi para São Paulo de carro, cara. A gente ficou tipo, sei lá, 8, 10 horas na viagem assim. Aí teve muito tempo para falar sobre isso. Foi tipo um podcast de 10 horas no carro. Massa. <laughs> o, mas ainda, cara, seguindo no exemplo do carro, o exemplo do carro é bom assim porque até os carros mais modernos, eles têm muito mais indicador do que antigamente, né? Tu vê Hoje em dia ele já mostra tipo, co é... consumo imediato, né? quantos quilômetros está fazendo por litro naquele segundo. Ele te dá autonomia do tanque. Tu vê ali tipo, pô, é... o... a quantidade de gasolina que eu tenho, eu consigo dirigir 150 quilômetros. Cara, tem um posto ali na frente, mas talvez tenha outro mais barato lá na frente. Será que eu paro nesse ou será que eu arrisco parar no próximo? Né? O, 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 essa, analisando os indicadores e tomando decisões. E vamos lá, integra a, a cópula ali o celular. Tu tens o Waze, tu tens um monte de coisa que tu pode ir juntando. Tu monta um painel mesmo de informações, Sim. exato? Pede like e inscrição. Olá, Erso, pede like e inscrição, like, inscrição. Ó, like, inscrição pessoal, aí pra galera. Quem cara. tá curtindo conteúdo, curte esse episódio. <laughs> se inscreve no nosso canal. Se inscreve no Instagram. Vamos lá, pessoal. Obrigado, amigo Podcast. Temos, contamos com vocês temos um diretor presencial aqui e tem um outro diretor auxiliar é, é, aqui é, pelo chat é o trabalho, trabalho remoto é, tendência trabalho remoto vou, hoje, cara é, eu vou pegar o comentário ali do Rafael Leite que ele comentou que tem interesse em conectar a CENG e a MEGA é o... isso é, via conexão API deles é, uma das dicas que eu dou que até eu repostei um, um reels meus hoje é que pra, se a gente tem alguma dúvida se a plataforma tem ou não API pública que é documentação pública é pesquisar o nome da plataforma API developer que é seria desenvolvedor, desenvolvedor. porque se a plataforma tem API pública vai aparecer e a gente vai conseguir consultar a Mega eu se for o Rafael que mandou mensagem para mim hoje ela tem API eu consegui ver toda a documentação dela de como fazer o processo, como conectar e tudo mais, o passo a passo. E é só ter a autenticação, entender o processo de autenticação que coleta os dados. Mas tem gente também, se a gente também tem, gente também tem API pública. Ah. O que, que eu falo API pública? Acesso, de acesso público. Tem alguns softwares que não têm API pública, que é, eles têm API para o cliente consumir. Só que é dentro da própria plataforma que a gente tem que pedir para a área deles, para eles poderem entregar todo o passo a passo para poder a gente desenvolver também. Seria um manual do sistema, só que dentro do próprio sistema. A gente não consegue fazendo, pesquisar como fazer no Google. Deixa, vamos, vamos ver se, se eu consegui compreender. É, empresas que têm aí plataformas que estão voltadas para empresas, provavelmente ficam mais fechadas. E outras. Que, que, que buscam o que por que, que alguém deixaria fechado e por que, que alguém deixaria aberto? Não, eu nesse momento eu não sei dizer. Nesse ah. momento eu não sei dizer. Mas alguns são sistemas que estão migrando para SaaS, que as, muitas vezes eles estão desenvolvendo a, plata, a a API, todo o processo da API. Aí eles não vão divulgar para a galera também não consumir tanto ainda. Eles ah. estão desenvolvendo. Mas tem outros que realmente deixam ali porque não querem que todo mundo Faça, por exemplo Só estou imaginando Porque toda a consulta Que a gente faz, tudo que a gente faz De API, principalmente coleta de dados O que, que acontece? A gente força O banco de dados dele, Força hum. o, a máquina Onde estão nosso, nossos dados A processar mais Então eles colocam limite de consulta tá. Eles colocam Sabe a página da Globo.com? Quando a gente abre, a gente, ela não carrega toda. A gente vai descendo e ela continua carregando, certo? Certo. Por quê? A partir do momento que você abriu ela, ela vai carregar somente a primeira parte. Ah, você tem mais interesse. Aí a partir disso, do que você rolar para baixo, ele vai carregando o restante. E a API é exatamente isso. Essa entrega de dados, essa entrega de informação, a Globo.com podia entregar a página toda. Uhum. Só que pensa, todos os usuários acessando, N usuários acessando ao mesmo tempo no site e eles entregando todo o conteúdo da página no mesmo momento. Aí a gente, são entregues em etapa. Aí a questão da API é essa: Mu algumas, por estar tá, desenvolvimento, por estar tá estudando como fazer, deixam fechada para não sobrecarregar os servidores. E quando a gente fala lá de celular, Android, iOS, que ah, os desenvolvedores aqui vão de um jeito, vão de outro, é via API ou não? Quando eles abrem essa linguagem para te programar, a gente está falando de API ou não? Não, são coisas. É linguagem de programação. Linguagem daí. de programação, daí. Tá. E no sentido assim, Rafa, é, alguém que domina Excel, tá lá como analista de uma empresa, analista plena, analista sênior, o que, que tu diria para essa pessoa por onde começar nesse mundo de API? Eu vou falar de BI. Tá. Eu, vou falar, eu prefiro falar de BI para depois chegar na API. Beleza. É, de BI, claro. Tem muito conteúdo gratuito na internet, no YouTube, no, até em cursos gratuitos, para poder entender melhor o que, que é BI, o que, que é o conceito Business Intelligence Porque eu falo, cara, eu trabalhei minha vida toda com dados. Só que eu aprendi que eu trabalhei a vida toda com dados em 2018. Porque Todos os relatórios que eu tirava lá em Excel, em CSV e tudo mais, é dado. E uhum. eu nunca soube trabalhar esse dado. Cruzar e lá fazer o relatório e deu. A partir do momento que eu entendi o que são esses dados, entendi o que esse mundo de BI, essas correlações, ah, tem tais clientes que a gente, tem 20 clientes que compra as, todo mês. E tem 30 clientes que compra dois de dois, dois meses. Cara, a partir do momento que eu consegui ver que isso é possível identificar dentro de uma análise de dados dentro de um BI, é que começou a surgir realmente esse encanto meu todo. Uhum. Por que, que eu falo BI primeiro? Porque a API vem para automatizar todo esse processo. E se a pessoa não tiver pelo menos o conceito de dado estruturado em forma tabelar, tabular, cara, ele vai sofrer mais ainda, porque não vai conseguir entender o que a API vai trazer o resultado que a API vai trazer, porque uma coisa é você no teu sistema ir lá tirar o relatório de faturamento, outra coisa é eu o Ivan ir lá consultar o relatório de faturamento, as tabelas para entregar o teu relatório de faturamento, porque você faz uma outra coisa tem lá todo o faturamento com o cliente quanto comprou quanto vendeu produtos e assim por diante. Para a gente estruturar isso, cara, a gente precisa consultar pelo menos umas cinco tabelas dentro do banco de dados para poder entregar esse relatório e é essa estruturação toda por trás é que a galera estudando business intelligence em todos os cursos que tem gratuito vai começar a entender todo esse processo As possibilidades no caso pelo que eu entendi, se essa tua parte de trabalhar com dados antigamente que tu não sabia na parte administrativa seria tu fazia esse processamento mental assim no caso como se fosse o tal do feeling do gestor né que o cara ele lê o relatório financeiro, ele lê o relatório X e Y lá, e ele cruza os dados na própria mente e toma uma decisão. Só que daí tu tira isso da mente do cara, ou dele ter que ficar lendo coisas, e tu realmente automatiza isso através de fórmulas. Né? Tu monta a fórmula estatística que vai dar de uma forma muito mais rápida de ele entender o que está que acontecendo, do que ele ter que ler vários relatórios emitidos por cada gerente e processar aquilo com com tudo aquilo na cabeça, né? Exato. Eu toda vez que eu comento essa parte que eu tra sempre trabalhei com dados, eu sempre lembro do relatório que eu atualizava numa das empresas que eu trabalhei manualmente. Cara, eu pegava Excel, eu emitia o relatório que lá no sistema o relatório não eu não conseguia exportar, era só PDF. Mas tinha um banquinho de dados dela, tinha todo o processo lá por trás, mas o sistema era só exportava o PDF, não conseguia copiar dentro do sistema, não conseguia fazer nada. Imprimia e do papelzinho aqui eu digitava tudo. Tipo, os numerozinhos das tabelinhas do PDF e digitando, digitando no Excel. Uh -huh, digitando. E, e, e eu tive a oportunidade também de trabalhar numa empresa que tinha essa situação, e o quanto, às vezes, uma pessoa tinha que fazer porque ela sabia as particularidades do que flegar, dos filtros, do que preencher, do que desmarcar, porque se não fizesse dessa forma, já ia. O quanto os riscos, tavam, os dados estavam expostos a não estarem corretos, né? Por causa de, de situações simples assim. Exato e o e o business entende essa parte de coleta de dados essa parte de automatização vem para isso para a gente não precisar repetir todo o processo todos todos os dias todos os meses na indústria que eu trabalhei é, a contabilidade entregava o relatório o, fechava o balanço até o quinto dia útil do mês e eu trabalhava na controladoria e o nosso nossa entrega normalmente era até era para ser até sete dias úteis. A gente normalmente conseguia em cinco, mas era até sete dias úteis. Então passou cinco dias úteis a contabilidade, passou mais sete dias úteis. Então já passou praticamente o um mês todo para o gestor ter o resultado. resultado tomar a decisão. A partir do momento que eu coloquei tudo no Power BI, a contabilidade fechava no dia anterior falava: "Rafa, tá fechado". No mesmo dia os gestores conseguiam óbvio que eu levei um mês e meio, dois meses para montar toda a estrutura dentro do Power BI, uhum. mas a partir do momento que eu tem esse ponto tão de agilidade de também agilidade né? o relatório da forma que eu fiz e tudo mais é... demorava para atualizar não era uma forma que foi lá no início também uhum. mas cara eu entregava o dado correto da forma correta pro o gestor tomar a decisão que é o exemplo lá do material descartado do que era material de limpeza cara conseguir chegar nesse resultado nessa granularidade de uma forma do tipo Pô, por que tem tanto material descartado aqui ou do tipo o que, que tem no material descartado Aí a gente foi ver que tinha todo o material descartado e tinha um subgrupo lá limpeza como assim através da estrutura de classificação dos produtos é que eu a gente conseguiu chegar nesse nesse indicador material descartado que tu diz era tipo é, rejeito de produção que era reaproveitado. Ah, tipo coisa mal produziu errado. Produziu errado, o... Parte da produção era descartada Descartado. e daí os material de limpeza da empresa estava sendo considerado como descarte. Estavam Desca... sendo lançados lá, lá na planta como descarte. Aí a questão, aí a gente conseguiria, a gente não, não entrei nessa granularidade, nesse detalhamento refinado, a gente conseguiria identificar quando foi o lançamento e quem lançou? Pra chegar e falar, Ivan, ó, não sei que você tá lançando errado. Eu lance dessa maneira, porque assim é o correto. O Richard perguntou um negócio aqui que até tem a ver com a gente tava falando antes da diferença dos papéis, né? Que já, já tiraram do lugar de novo já. É. <laughs> ali. Dá o, dá o zoom outzinho de novo ali que tava bom o tamanho da fonte. aí Aí a utilização estratégica dos dados não seria a função do cientista de dados ao invés do engenheiro de dados porque uh, meio que tu se apresentou como engenheiro de dados né o engenheiro de dados é o cara que automatiza a parte técnica ali o cientista de dados é o cara mais que define as fórmulas né os indicadores e tal então tu acaba trabalhando também como cientista é. de dados né eu vou falar que cientista de dados ele vai mais para a parte como já fala é mais estatístico eu não chego nessa parte estatística do tipo trabalhar com com progressão essas co não eu não chego não eu não faço isso cientistas de dados eu entendo que precisa ter uma linguagem de programação aí o Python R que são focados em estatísticas para poder trabalhar e fazer todo esse processo de ciência mesmo de dados, eu falo que eu sou engenheiro de dados porque eu trato os dados. Eu pego dado cru e entrego de uma forma estruturada para pessoa, para algum analista de BI, por exemplo, poder criar o dashboard. Eu também crio, mas eu me considero engenheiro de dados porque eu tenho essa capacidade de transformar os dados. É a mesma coisa construir uma casa, cara. É tijolinho por tijolinho cimento, tijolo, cimento, tijolo, cimento, tijolo, cara, é isso que eu faço com os dados. Eu vou juntando os dados, vou juntando, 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 entregando de uma maneira mais resumida que é o relatório de faturamento uhum. para a pessoa poder utilizar para criação do dashboard. Eu não chego a criar algo estatístico, que aí eu entendo que quando entra nesse nessa parte entra o cientista de dados. Por isso, cientista de dados. É o meu entendimento, Rafa. E hoje então tu tá, tu trabalha para uma empresa uhum. e tu tens o teu curso e, e alguns jobs paralelos. Como é que é para te conciliar isso no dia a dia? Às vezes é loucura. Na maioria das, na, é. na verdade, na maioria das vezes, é, o curso. Eu vou falar do curso. O curso, eu, na maioria das vezes gravo de manhã, manhã cedo, antes do trabalho. E os jobs eu faço no final do dia, é, à noite, final de semana. E o restante da, das nove até meio-dia, da uma até as seis, fico no meu trabalho mesmo, no, no que eu realmente faço hoje, que é a minha. Vamos dizer, minha carteira assinada. Eu não tem carteira assinada não, mas é o meu fixo mesmo. Legal. E pessoal, vou, vou abrir um pouco para vocês aqui. Eu conheço. O Rafa há mais de 20 anos. Vou trazer um spoiler aí que não tem nada a ver com o assunto. Mas ele, ó, ele é um baita goleiro de futsal. Não sei se de sintético. Sintético vou deixar não, ele falar. Não, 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 não. né? Não. Mas olha, ele é um baita goleiro de futsal. E, e eu te acompanho, a gente é amigo há é mais de 20 anos. E tu, tu colocou a corrida no teu dia a dia, né? Conta pra gente aí o que, que tu já correu meia maratona, maratona e o quanto isso te ajuda no dia a dia. Tu tá correndo hoje em dia, né? Voltei a correr, graças a Deus. <laughs> É, primeiro, obrigado pelo pelo elogio. É, eu realmente amo correr, porque na verdade eu não, amo, não gosto de correr. Ao momento do correr, é um, não é legal. Pô, a gente tá praticando atividade física, a gente tá desgastando. Não, Vai envelhecendo, não, não, começa a doer tudo. Começa a doer tudo, não é legal. Mas assim, eu amo correr por causa do resultado. É o processo nosso, a nossa caminhada. Eu amo correr por causa do resultado. Já corri uma maratona em 2017. Eu corri, corri a maratona em 2017? É, 2017. Não, acho que foi 2018. Em 2018 eu corri a maratona de Floripa. E é muito gratificante porque ela me ajuda a encaixar a minha vida em si. É estranho porque sem a corrida. Aí é atividade física e tudo mais, como muitas pessoas já falam, a gente não consegue ter uma predisposição para melhorar a qualidade de vida. E eu correndo, eu consigo melhorar minha, minha alimentação, meu sono melhora, tudo melhora uhum. para mim. E uma das coisas que todo mundo me pergunta também, por que, que eu larguei o futebol e tô na corrida? Cara, futebol tem que reunir 10 pessoas pelo menos para. E tem, tem horário, tem e tem aquele, aquele horário. horário. É, difícil é difícil fechar turma para jogar futebol. É difícil, é, o futebol, difícil né? fechar a turma. Cara, correr é só eu colocar o tênis e sair correndo. E goleiro é um pouco ingrato, né? Convenhamos. É, goleiro, salão, pior ainda <laughs> é. salão é pior ainda. Mas eu tentei conciliar os dois no início, quando eu comecei a realmente praticar a corrida uhum. e futebol. Só que eu vi que o futebol, quando eu jogava, é, me cansava mais e eu não conseguia correr tanto. Te prejudicava na então, é, me prejudicava eu, na corrida. Eu já ouvi de alguns eu, é, amigos que fizeram essa transição. É, que eu realmente estava focado mais na corrida. Porque eu jogava de vez em quando e tudo mais, então. Não, não. Larguei. Se alguém me convida para jogar futebol, eu falo, cara, não tem nem tênis. Não tem. Não existe tênis de futebol lá em casa. Nem sintético, nada, nada, <laughs> nada. Roupa de futebol não tem. Oh, e, e o Rafa já foi goleiro de campeonato, tá? No nível, ele, ele foi muito bom. É ainda, né? Mas deve estar tá um pouquinho enferrujado, mas. Sempre foi, sempre foi um baita goleiro, então é uma transição. Uhum. Só que eu tenho amigos que fizeram isso também e certa vez eu perguntei, tá, tu deve estar tá voando em campo, né? Correndo aí 10, 15 quilômetros e o que eu ouvi foi não, não tem nada a ver. Não tem nada a ver uma coisa diferente da outra e, e, e isso mesmo, de que o futebol prejudica o teu, a tua rotina de treino semanal, que faz com que tu acabe largando e vai para vai a corrida uhum. mesmo. E a grande questão da da corrida, eu comecei em 2016 mais ou menos, 2015, 2016, parei em 2018 com o nascimento da, da Maria, porque quis aproveitar mais ela, porque o único horário que eu tinha que eu treinava, que não existia pandemia ainda, a gente trabalhava o dia todo e treinava à noite. E eu falei, pô, por que, que eu tô perdendo o meu tempo treinando? e Eu já tava treinando, treinando, tinha, é, tinha feito a maratona, tava treinando pra Pra Rio que é uma corrida que sobe a serra do Rio do Rastro, tipo treinava uma hora e meia, duas, quase duas horas de treino, duas vezes por semana à noite. Falei, não, não, vou parar, vou parar. Parei, só que tentei voltar 2019, não consegui, tentei voltar 2020, não consegui, tentei voltar 2021. No início não consegui, só voltei no final de 2021. E agora, graças a Deus, tô voltando aos poucos, conseguindo o ritmo, treinando três vezes por semana e vamos que vamos. Cara, uma, uma maratona é o que? 40 e poucos quilômetros. 42. Né? 42,100 42, alguma coisa. Cara, uma maratona em Floripa 42 km, sei lá, do centro até onde? Eu acho que até o norte, né? Até os ingleses. Caramba, é. mas e a maratona em Floripa partia da onde para onde? Saía da beira-mar ali do estreito, atravessava a ponte ali. É, subia, eu acho que foi até. Não lembro se foi até o HU se passa um pouquinho do HU voltava até o trevo lá da seta que é lá no sul da ilha e subia de volta e voltava para a beira-mar do estreito ah dava tipo um voltão um ali voltão. tipo continente Ufski, uh -huh. sul da ilha é só que tudo pela beira-mar voltava ia tudo pela beira-mar dá o que Uma, umas duas três Eu horas fiz correndo quatro horas quatro horas, quatro horas. E quanto Caramba. é mental e o quanto é físico? Chega uma hora ali, quantos quilômetros que eu vou parar, não aguento mais? Cara, no meu caso, no meu exemplo, eu, eu tenho um problema no meu joelho esquerdo. Eu tenho. Se eu forço demais, se acontece alguma coisa, durante a semana, no final de semana acaba dando problema. E naquela maratona realmente tive problema com isso. No quilômetro 25 começou a doer. Do tipo. Parece que estavam enfiando uma, uma chave ali no, no, no lado do joelho. Cara, doía, doía, doía. Não parei por um motivo. Tinha um amigo meu, Everton. Obrigado, Everton, por ter me acompanhado. Realmente, a partir do quilômetro 25, para mim, foi só no psicológico. Na pressão do lado também, mas foi mais psicológico. De lidar com a dor e De lidar seguir. E seguir. Porque o meu corpo em si já estava preparado. A minha mente incitava si estava preparada, porque eu tinha feito todo o treinamento. Só que eu tive que forçar mais o psicológico por causa da dor, por causa do que eu senti. E eu cheguei lá na, na no final, lá não queria ver mais ninguém, só queria simplesmente me jogar no chão e, e descansar. Até minha filha estava lá para poder cruzar a linha de chegada, tudo. Cara, eu não vi nada, eu não vi nada, só, que, só foquei na chegada e fui. Cara, tipo, na academia o instrutor lá fala no treino, antes de começar o treino, ele fala, cara, faz pelo menos 10 minutinhos de, de esteira ou de bike ali pra dar uma aquecida antes de treinar, né? Eu já dou Miguel nesses 10 minutos de esteira, já. Aí eu, eu olho assim, ah, deu 5, tá bom, tá bom, tá ligado? Imagina correr. Cara, 42 quilômetros, não... cara, tá louco. Normal, velho. normal, normal. Nos treinos. Deus. Nos treinos de tempo que o. que o professor passa, que eu... É, o professor passa, o coach. Cara, dá. 10km ele passa lá. 10km, cara. Aí eu começo a correr. Tá. 3 minutos, começo a correr. Aí até o meu psicológico conseguir, já passou 2km. Aí depois vai. No comecinho dois, o cara é, fica agoniado com agoniado. ter, tipo, cada minutinho ali fica contando. É, agoniado. Aí normalmente a galera, a galera fala que a, quando a corrida é grande, a partir dos 5 km é que realmente solta. Que aí dá 20, entre 25 e 30 minutos, normalmente. É que solta daí Antes tu para disso. de se importar com para de sentir aquela agonia de, de cansaço é, assim. aí, aí eu acho que são todos os hormônios da corrida e tudo mais que a gente começa a ter todo esse processo mas essa é uma curiosidade, tu é um cara que já correu maratona, nesses primeiros cinco tu sente um pouco de dor, de desconforto depois aquece e vai, ou é só um... que desconforto é esse, nos primeiros quilômetros? É do tipo, o que que eu tô fazendo aqui? tá vou Por parar e que... ir pra casa é, mas o <laughs> que, que que eu me enfiei aqui, cara? o que que eu tô, então... tô aqui nos treinos é a mesma coisa? Pô, porque é do tipo. Essa semana, terça-feira, eu tava cansado e tudo mais, mas eu peguei. Ah, não. Pô. O que que eu vou fazer depois do trampo? O que que eu vou fazer aqui? Vou fazer? Do nada. Vou, vou treinar. Não tava nem com vontade de treinar. Vou treinar. Peguei tre... Coloquei o tênis, foi isso aí e treinei. Por isso que a vantagem do da corrida é boa, porque eu não preciso. Olá, Erson, vamos jogar futebol? Não. ou Ivan, vamos jogar futebol? Peguei isso aí, fui. Iniciei, tá? O que, que eu tô fazendo aqui, cara? Por que isso? Hum. Aí a grande, a minha, no meu psicológico, a grande questão é o seguinte: é chegar na metade e voltar à metade. As minhas metas são essas: chegar na metade e voltar à metade. Porque assim, ah, eu era treino de 8km. Tem tá. que ir 4, voltar quatro 4. Só que os quatro até aí é sofrido. Os quatro pra voltar também é sofrido. Só que assim, quando eu paro, cara, não existe coisa melhor no mundo. A sensação do dever feito do entregue e principalmente os hormônios no corpo é a melhor coisa que tem é que os quatro para voltar tu não tem escolha né tu tem que chegar em casa <laughs> aí é por isso que eu levo, levo. a grande questão é o seguinte é, aí é psicológico é. também é, eu treino com celular ou sem celular eu treino com quando eu treino com celular tá qualquer coisa eu paro chamo mover mas quando eu treino celular, sem celular eu falo Puts. agora eu sou obrigado voltar. a voltar <laughs> E realmente é isso, é, é essa questão E o esporte pra mim Agora que eu voltei Tô com essa rotina desde o final do ano passado É isso Minha Apesar do meu dia a dia ser muito corrido Ele é uma válvula de escape para mim Eu tô estressado, eu consigo desestressar nele Ele Me deixa centrado No que eu preciso fazer E o principal, a minha limitação Ela muda quando eu tô praticando esporte Quando eu tô praticando a corrida que ah, não tô fazendo nada não estou nada é, vou comer qualquer coisa ah estou praticando tô fazendo pô se eu comer uma pizza hoje amanhã eu tenho que treinar já pô já influencia amanhã eu vou estar ruim mas se eu não estou treinando ah não vou comer pizza não tô nem aí Legal. e Rafa tu é... fazer uma pergunta não Sim, não lá. pode pode não, dar eu queria ouvir de ti né então nessa tua trajetória o que que tu enxerga no mercado de TI em geral em específico aí de, de BI, o que, que tu vê para os próximos anos? Só crescimento, só crescimento. Como eu disse anteriormente, a gente no Brasil tá entendendo como trabalhar com cultura Data Driven Porque assim, se você for numa padaria perguntar se ele tem, o que, que ele faz para analisar os dados, como é que ele. ele não tem. ninguém vai entender o que você vai estar tá falando. Então, a cultura Data Driven cada vez mais vai estar tá, é, renovando esse mercado de análise de dados, de TI, de BI, de tudo mais. Uhum. Porque muita gente nova no mercado está chegando e muita gente velha que não tem o conhecimento, que não chegou a se atualizar, está uhum. saindo. Então, esses novos, eles vão trazer uma nova cultura para as empresas, inclusive padarias que uh, filhos e tudo mais podem assumir, para analisar os dados de uma maneira mais qualificada. Uhum. Porque Cara, tudo, tudo, tudo. O que a gente tá fazendo aqui tá gerando dados. O YouTube está trabalhando 100% em cima do que a gente está falando aqui. Nosso GPS gera dados. Aí. É, tudo, tudo, tudo. Uhum. Até um bom exemplo de dashboard, assim, é o próprio YouTube. O YouTube tem um painel de analytics lá, é mais para quem tem canal, né? Mas quem tem um canal no YouTube... Olha indicadores o tempo todo lá, Sim. né? De tipo quanto a média de, de minutos que o teu que vídeo é visualizado, o engajamento, um tipo engajamento etc. Isso aí tudo é, é dashboard de, de, de BI, cara. Eu lembro que eu nunca esqueço, cara. Toda vez que eu, eu falo a palavra BI, eu, falo, eu não lembro o nome dele, cara. Mas eu, em 2007, eu entrei em sistemas. E eu tinha um professor que ele era fissurado por BI, desde aquela época ele falava não, BI, BI, BI. E a gente ficava, caralho, cara chato, cara, disco furado, só fala BI, BI, BI. Aí, sei lá, tipo, 2007, é o quê? Dá uns 15 anos depois, o bagulho tá lá em cima. E daí o cara deve estar tá aqui agora tipo, eu tava certo, caralho. <risos> <risos> Eu previ e a galera, porra, que cara chato, velho. Na época o pessoal ainda tava muito preso em, ah, sei lá, programar sistema, fazer RP. Não que deixou de ser útil, né? Que ele falou ali da agora do cara que só crescimento para o futuro, realmente. Porque o louco, uma coisa que eu sempre achei louco da área da TI é que a TI ela é meio que uma, uma ferramenta. Na verdade, ela não é uma área em si, ela é uma ferramenta que encaixa em qualquer outra área, né? Tipo vendas, tem sistema medicina usa TI sei lá, tipo esporte usa TI qualquer área comercial qualquer área industrial que tu imaginar no mundo, tem um sistema controlando, tá gerando dado precisa de uma rede de um, de um sistema online, de uma comunicação de uma infraestrutura então é, é tipo assim qualquer qualquer outra área precisa de TI né? então a, a se a área, sei lá, agora a medicina começou a crescer mais, vai carregar até junto porque eles vão precisar de mais sistema. Agora a indústria começou, a... não importa o que estiver acontecendo no mundo, uhum. vai estar tá gerando dado e vai ter sistema rodando. Vamos, vamos fazer uma paralela com o futebol, que é algo bastante popular, né? Hoje jogador joga com aquele colete com uhum. GPS, que vai gerar um monte de dados para verificar como é que ele tá. Eu lembro das transmissões que antigamente quem trazia dados às vezes era até visto como chato, e hoje posse de bola, chutes a gol, um monte de dados detalhados, aplicativos que a gente pode acompanhar, aí entra Fantasy Game, que também tem um monte de dados uhum. que tem que analisar tá se popularizando nesse sentido né? o é futebol exatamente. até por análise de imagem né às vezes tipo tem aquelas paradas modernas que eles mostram no intervalo do jogo ah movimentação em campo do atacante tal o aí calor, mostra né? tipo assim uma areazinha mais vermelha é, um que ele correu mais por ali não sei o que tipo tudo cara até o falou esporte tudo já era dado, cara e, e nesse sentido também eu tenho notado na, numa empresa que eu que eu passei a questão de automações e daí lá eles fizeram um hackathon para usar o Power Automate uhum. e aí por exemplo a, tinha muita coisa em Excel e muita coisa manual então vou dar um exemplo bem simples todo mês tu recebe um e-mail da Celesc com a fatura então me ajuda se eu tiver incorreto mas era algo assim ó, o Power Automate ou uma automação permite que tu toda vez que chegar um e-mail faturamento.celesc, tu pega esse e-mail já encaminha para o departamento que precisa ser Lá tem um anexo, tu vai captar esse anexo, vai salvar numa pasta. Então, coisas repetitivas e bastante operacionais, a automação vai ajudando. No próprio dia a dia, o meu celular eu consigo programar via é, GPS. Toda vez que eu chego em casa, eu quero que ele ligue o Wi-Fi. Toda vez que eu saio, ele desligue, para não ficar gastando bateria. Mesma coisa, quando eu chego no trabalho, ligue o Wi-Fi. Senão, às vezes, eu, se eu não faço essa automação que é simples. Às vezes eu tô lá no trabalho com Wi-Fi disponível e eu tô gastando uhum. meu pacote de dados. Então, essa questão de automações é, também tá. E a casa integrada, enfim, todos esses são exemplos de quanto a automação pode estar no nosso dia a dia, né? Pô, oh, mas uma coisa que eu nunca consegui automatizar, cara, é bloquear automaticamente chamadas com DDD de São Paulo, mano. Todo dia, 30 Nossa, chamadas de São novo. Paulo, cara. É tipo assim, eu não quero saber nem o número. É tipo assim, ó, começou com o com DDD. Não é nem de São Paulo, de fora do estado, cara. Eu juro, eu queria muito que o. Tem um. A, o Android, acho que já. O iPhone acho que funciona melhor, mas o Android tem já um negócio que tu consegue bloquear, Sim. mais ou menos. Mas eu nunca consegui fazer funcionar, cara. Eu acho que tem, tipo, parceria das empresas de telemarketing com a Samsung. Porque... Ter, não ter, não porque eu botei lá, bloquear todas as chamadas de número desconhecido. E de vez em quando toca, cara. Não te preocupa, oh, no... Que desgraça. <laughs> sabe aquele cara que vai sempre descobrir a falha de alguma coisa? A empresa IntelliMate provavelmente fez isso. Descobriu é... a falha. De... Como fazer Como o celular fazer do cara celular tocar, tocar bloqueado. mesmo bloqueado? É mesmo bloqueado. Eles devem ter a maior equipe de TI aí no é. Brasil. <laughs> Mas só voltando um pouquinho o que você falou do Power Automate. Para quem não sabe, para quem não conhece, não. é uma das ferramentas da Microsoft que ele consegue fazer integrações. Da fa... No exemplo que você falou. Para facilitar o dia a dia das pessoas. Não somente isso, dá para fazer muita, muito mais coisas no Power Automate, mas só para. É, o que deu para entender né, né, no hackathon que teve, e é, era algo repetitivo, uhum. tu cons conseguisse é, desenhar um caminho. Sim. Sim, não, se tal. Tendo esse, essa, essa situação. É um fluxo. Um fluxo rastreável e definido, por mais complexo que ele seja, tu consegue indicar o que fazer, né? Uhum. E é exatamente isso que as automações vêm para a gente no dia a dia. É identificar fluxos repetitivos para poder fazer o que a gente precisa. Legal. Cara, muito massa, Laércio. É, tens alguma coisa aí? Mais alguma dúvida, curiosidade para comentar? Não, eu acredito que checar se o, se o nosso chat tem mais alguma coisa. Dá uma, vamos dar mais uma olhadinha no chat aí, cara. Eu, eu, eu tô aqui de, de co-host aqui, né? E já tô querendo encerrar a parada. <laughs> não, a gente, a gente tá no horário, a gente tá no horário. Cara, não, a última foi a do Richard mesmo. Acho não. que é isso, então. Então vamos lá, pessoal. Só repassar os nossos apoiadores. Brisa Mini, Mini Mercado, Shopping Itaguaçu, Capoeiras e Cobra Sol. Nas redes sociais vocês encontram como arroba Brisa Mini e também a Mochim, que vocês encontram com, é, confecção de, lo, de roupa masculina. Vocês encontram como mochinloja um é, no Instagram, e lá vocês têm acesso ao catálogo de, de produtos e tudo mais. E, por fim, te agradecer, Rafa, passar aí a palavra para ti, fazer o teu encerramento: como é que tu gostaria de, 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 de divulgar o teu curso, divulgar tuas redes sociais? Tem canal de YouTube. Considerações e, finais. Considerações finais. E, <laughs> e divulga aí tuas redes sociais e teu curso. Por gentileza. É. Ivan, Maestro, muito obrigado pela oportunidade, obrigado pelo bate-papo, foi bom, muito bom mesmo. É, para quem acompanhou aqui, muito obrigado também. Obrigado a você que ficou esse tempo todo acompanhando nosso bate-papo e para quem quer me conhecer mais, arroba o Raphas Lemos em todas as redes sociais. O único que é diferente é no YouTube que é ChoraPI. E só, desculpa eu te interromper, mas é o rafaz Rafa... Lemos, não é o Rafa Lemos? Que isso aí eu também demorei umas vezinhas para achar ali. Não. O Rafas com S mesmo, Lemos? É. E o curso, sobre o curso, você pode ter um, uma mostra do, do que você terá no curso no YouTube, que eu faço alguns é, passo a passo de algumas plataformas. E tem mais no shorapay.com.br. Muito obrigado mesmo. E pessoal, estamos devendo um agradecimento especial para o Renan, nosso diretor desse episódio. É, isso aí. Eu queria só aproveitar e agradecer a galera que participou do chat. Passar os nomes aí, o Rafael Zamuner, o Vitor Lopes, Rafael Arruda, Alice Helena Silva, Diego Favorino, Thiago Viana, Henrique Araújo, Mara Garcia, Benjamin Silva Neto, Tiago Kraiche, Craice. É isso aí, mais alguém, Richard Fogaça. Felipe Regis, Gustavo Alves, Zanetti. É isso aí, galera. Muito obrigado por participar do chat aí, mandar perguntas, fazer crescer o conteúdo do nosso podcast. Muito obrigado pela presença. E semana que vem já tem agenda, né? Quem é semana que vem já fazer uma propaganda? Semana que vem teremos o nosso aquecimento da Copa! Vamos passar aí umas informações, fazer umas análises, porque Copa do Mundo está aí no final do ano. Pois é, tem, tem Copa esse ano, né, cara? Tem, isso aí Catar. começa ali em novembro. Então vamos ter uma mesa redonda sobre futebol focada no, na Copa do Mundo. É isso aí, Renan. Ela, ela é meio retangular Confere. assim, mas, mas acho que pode ser. Então tá, pessoal. Mais uma vez agradecer aí a, a quem prestigiou o podcast até agora. Ele vai ficar no Spotify e no YouTube. É, podem acessar no nosso Instagram e no, no nosso canal no YouTube. E é isso aí, gente. Uma boa noite, um abraço e muito obrigado. Nunca se esqueça, obrigado, amigo. Você é um amigo. Boa! <laughs>